Olha, galera, chegando aí, boa noite, boa noite, boa noite, meus queridos e amigos, como estão vocês? Claucioni Prandalize, boa noite, mano, boa noite, Decai, salve, meu amigo. Olha o Wilson, salve, Wilson, como é que você tá, meu irmão? Boa noite, Kainan, salve, Scandor, meu amigo, Drake, nós, Marco Antônio Moreira Leites. Beleza, meu amigo? Boa noite, meu querido. Como é que você tá? Olha o Mikezão chegando aí. A Alex, meu amigo. Boa noite, meu irmão. Tô só vendo seus apelos. Meus apelos, é? Salve, lenda! Chegou na área, meu amigo. Meus apelos. Tá nada, você. Tá nada, mano. Tá de boa, meu patrão. Tá tudo light aqui, ó. Nem um apelo, tudo tranquilo. Christian França, salve, meu amigo. Salve, Samuca. M de Natal. Ah, salve, meu irmão. Como é que você tá, meu amigo, Samuca? Hangazinho. Esse aqui é um hangazinho, mano. Só da DSC, hoje. Só da DSC, mano. Adotou dois gatinhos que caiu do teto da escola. Misericórdia, Drake. É isso aí, mano. Salve, Eleonei. Beleza? Salve, Lander. Chegou na quebrada. Tabilion aí, ó. Welcome the stream, my friend Tabilion. Jadson, salve, meu amigo. Ghost, boa noite, meu querido. Fábio Renon, salve, irmão. Salve, meu querido. Como é que você tá, meu irmão? Belezinha, galerinha? Chegando aí, né? Chegando junto com aquele like gostoso aí, compartilhando a live aí. Ixi, meu irmão, o Ruvio já chegou botando. Deixando ali o a ID e como é que é? A ID e a plataforma. Você vai jogar só vale tudo? Não, vou tentar jogar uns pilotão, mano. Por que o Wilson? Parou de jogar mesmo, Wilson? Ou ainda joga ou só assiste alguns vídeos do WR, mano? Mamãe está descansando, o Drake. Agora é salve. Se você realmente for todo o RN, você vai saber. Se você realmente... Ixi, mano, não tô... Não tô sabendo, ô Samu. Não tô sabendo não, mano. Eu sei que o termo, esse termo aí é, né, o pessoal da noite aí, né? O termo Portuga. Edson, você sabe mais ou menos... Quanto de platina para upar esse titã seu todo no hangar? Esse aqui, mano. Obrigado, Scandor. Tamo junto, meu amigo, por essa fortalecida aí. Muito obrigado, mano. Tamo junto. O Zen Aku, salve, boa noite a todos. Boa noite, querido. Só assistindo, beleza, mano. De vez em quando eu jogo. Show, show. Olha o Tinha. Boa noite, Tinha. Deixa eu tirar esse aqui daqui, porque o bicho tá camuflado, mas não se camufla, cara. Não sei porque esse aqui tá bugado. Tem outro aqui, ó. Ele não fica mostrando aí, cara, mas a... quando a gente aperta... Porra. Aqui, tem outro por aqui, onde tá outro. Deixa eu ver, tá tudo ok, porque... Tem hora que dá umas bugadas delícia aqui, vamos ver. Edson,
Para completar a penúltima missão de investigação, eu preciso upar um. Isso, exatamente, upar um level da armatanga. Ô Alex, mano, é o seguinte, vamos ver aqui, mano. Eu acho que no total, cara, pra upar com 25%. Com 25%, eu tenho uma tabela, mano. Tu vai gastar. 25%, eu acho. É. 7 mil. É quase 8 mil, mano. Quase. Ou é 7 mil. É de 7 mil a 8 mil, Alex. É mais ou menos isso aí, mano. De 7 mil a 8 mil você vai gastar pra upar eles full. 125. Ou 150, mano. Essa internet minha tá uma benção. Deixa eu só mexer nessa internet aqui, gente. Que fica caindo aqui. Galerinha, zoadinha aí de fundo. É o ventilador do cooler do salão. Então, vão relaxando aí. Que é assim mesmo. Pô, mano, não sabe o que é. Não sei não, mano. Ô Samuca. Salve, Lohan Sampaio, beleza? Igor Gombar, Irine, oi, mano. Pronto, legal, Gonzalo. O Gonzalo chegou aí já. Salve, Gonzalo. Pronto, legal, Gonzalo. O celular tinha mal conexão à internet. Que hora é o sorteio? Mano, é o. Quem é acostumado com as lives, o Igor? É, não tem isso aqui não, mano, de hora não. Vocês acham que na live, de repente, eu puff, solta ali a palavra-chave, prá! Vocês têm 40 segundos para digitar e depois do ganhador tem mais 30 segundos para mandar o e-mail. Então deixem o e-mail, o ID. Então deixe seus IDs e plataformas aí bonitinho, já anotado, porque se você for vencedor, você vai ter esse tempo. Beleza, Igor? Não recebi nenhuma. Deu de que toda vez estou. 25% nem vem pra mim, hoje só veio 7. Pra mim só tá vendo 20. Né, Alex? Geralmente vem sexta ou sábado. A porcentagem maior de Titã tá vindo sexta ou sábado. Então toda sexta ou sábado da semana vem a porcentagem maior. Pra mim só vem 20. Pra mim só vem 20 de Titã, só vem 35 de upar piloto. Não, de upar robô. Às vezes eu 30 ou 35. Eles estão roubando até nisso aí. Estão comendo até as porcentagens que eles estavam dando, estão tirando. Isso aí é uma pura sacanagem. Isso é uma pura sacanagem. Melhor Titã, luxador. Mano, realmente, Scanor, o melhor Titã contra esse Titã novo aqui é realmente o luxador. Mas não é por causa do luxador. Né, gente? Vocês têm que entender o seguinte. Não é o luxador que é forte em si. É os Titã Repare, já disse. Se você não... Use seu luxador sem os Titã Repare pra tu ver se ele não fica... Ele leva pau até com... Um Minus. Então, Infelizmente, quem tá deixando os Titãs tanques são os Titãs Repara. Eu tô usando dois. Quando o Stark no Badware, o bicho também fica insano. Né? Mas do melhor Titã realmente da. Do Titã antigo, o melhor Titã ultimamente é o Luxador, cara, com certeza. Ei, Edson, a galera tá jogando ainda, o Patrick e os caras... Sim, Wilson, os caras tão jogando, mano. Com certeza. Ok, Igor, beleza. 5K de platina por robô, mais 1K por arma. 5 não, Odinho. É mais, mano. É uns 7, 7 a quase 8K de platina pra deixar o Titã full, mano. Não é só 5, não. Ah, só 5 era bom demais, mano. 5 era bom demais, mano. Somente o Titã T4. É 5 se for Titã T2, T1... Pra mim, o que repete muito e enche o super baú mais rápido. É, né, mano? Boa noite, Dinho WR, beleza? Alex, olá, como estão? Estou bem, meu amigo. A jogabilidade dele é muito bom. É, não, realmente, Scanor, ele... Isso que eu disse, né? Realmente, ele hoje ele é o titã mais forte de tanque, né? Ruxador tanque ali é o titã mais forte, entendeu? Somente por causa dos reparos, mano. Não é por causa em si do Titã, é por causa dos reparos, mano. Beleza? Decaimento. Sim, o PVE também, né? Mataram o PVE, os canoas. Justamente. O PVE morreu, mano. Eu nem fiz ainda, cara. Pra ganhar 200 platina. Mas eu vou fazer só pra dizer que faço esses 200 platina, né, mano? Mas é que desanima, tá ligado? Fazer o quê, né, meu?
O jogo, ele tá, infelizmente, ele tá indo. Assim, ele mesmo tá se afundando nas coisas que eles estão fazendo, né? Essa já viu a oferta do Newton com as Tonas de Fugu por quase R$50? Já, mano, compensa não. As Tony Fugu já era, mano. Pra mim já era, né? Salve, Matheus! Beleza? Ivandres Serão Solarte. Olá, meu amigo. Tô super cansado. Que é isso, mano? É normal, é normal. Boa noite a todos. Uma live. Mais uma live. Vamos embora aí aqui, tio, beleza? Tamo junto, mano. Não, é mesmo na promoção, Diane. De 25%. Eu tinha uma tabela, mano, ó. Sem promoção, Titan T4 é 9 mil e pouco. 9 mil e... acho que 2.200 e pouco. Pra upar ele. Sem... na lata. Aí você diminui 25% desses 9 mil. Calcula aí. Me diga aí. Quanto vai dar, mano? Você tá entendendo? O som tá bom, o áudio do jogo como é que tá? Tá alto, tá baixo, tá bom, minha voz tá de boa, então vamos lá. Vamos começar com o Vale Tudozinho aqui, pra dar uma relaxadinha. Olha o Gonzalo ali, buenas tardes, buenas tardes, mano. Soludo. Vamos aqui começar com o Botijão de Natal, Jingle Bell. Vamos lá, missão da DSC aqui, galerinha, né? Fazer 25 quilos com o robô. Um já foi, não. Papou meu kill, rapaz. Rapaz, faça isso comigo, não. Rapaz. Papou meu kill. Galera, eu tô achando que vão nerfar mais uma vez aí o Lynx, hein, galera. O Lynx, você nerfado aí que tá uma coisa muito séria, mano. Todo mundo usando o Lynx aí. Ah, poxa, vou levar lá pra descer, bol. Tô sentindo, vou levar uma para desse bolo. Opa, tô levando a calibrada aqui pelas costas aqui do Scorpio safado. E me espancou e correu. Volta aqui, filhão. Vem aqui. Partiu. Ui, mataram ele. Salve, Ricardo. Salve, Emerson. Boa noite, meu querido. Ixi, tomei na Zé Guramba, boy. O cara tá com Ultimate Orcan contra o Shell. É só recarregar o núcleo do bichinho. Ai, caramba. Hoje aqui, hangar DSC. Vamos fazer aqui. Terminar de fazer, né? Papou meu kill. Se esconde, se esconde, se esconde. Cara, eu depois desse... com esse drone... com esses drones aqui, mano. Com esse drone aqui, Pascoal. Todo robô é jogável, cara. Não tem pra onde correr, não, mano. Vou botar você pra voar. Nossa, eu fiz um aqui, sério? Que é isso, joguinho? Ele é campeão, é complicado, mano. Joga com robô não meta, viu, meu amigo? Eu não sei como é que esse cara faz. Cara, eu vou tirar esse bicho daqui, gente. Que tá me atrapalhando, beleza? Chato, depois eu vejo aí quem tá falando comigo, tranquilo? Se eu terminar a partida aqui, eu vejo porque ele atrapalha ali com força, mano. Ixi, vou levar a chinelada desse robô. Tá vendo? Travou, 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 travou. Travou! Matei a perereca. Matei a perereca com mais. Ele vai ficar irado, botou a perereca de novo, vem pra cima de mim, ó. Tá vendo novo, e... vai pra lá, mexa com eu, não. Uma perereca a outra. Vou levar uma calibrada aqui. Tô dizendo a você. O Mas tá uma bosta, cara. O Mas tá uma merda. Tem que ser armado de 600 pra jogar com o Mas, cara. Infelizmente. Infelizmente é a realidade. É a triste realidade. Os cara ficam fazendo vídeo aí dizendo que o Mas é bom, mas é bom pra liga baixa, cara. Liga alta tá complicado. Como eu não tenho um quebra-escudo, né? Com o Kiri. Aí vai me dar uma lapada, vai morrer. Não tenho a piloto do.
Do Siren, né? Aqui quebra escudo, o piloto Anguili, aí eu tenho que botar quebra escudo. Nunca peguei, cara, o Anguili, mano. Vocês acreditam? Eu nunca consegui pegar. Partiu! Mirreu! Tchau, cobrinha! Tchau, cobrinha! Eita, botado o quê? Titã aqui, hein? Ah, meu Deus do céu. Aí, quebra de um lado aqui. Não, espaquinha, não! Harp, são os irmãos! Agora eu me pego. Agora eu lhe pego, meu amigo. Se não me mataram aqui... Quase, mano. Quase matei você. Ah, um Hulk ali, né? Ah, o Hulk é... Rock é da DSC, hein, galera. Quem tiver o Rockzinho aí, bota aí. Vou botar o monstrinho aqui. Opa, atirei. Tira uma... Isso, meu. Tira no meu escudo aí, um delícia. Mano. Problema de, do badware aqui no Vale Tudo, cara. A galera fica correndo, o bicho é lento demais, meu. Até eu chegar no inimigo, na rei cacete só a bexiga. Pera aí, quer pular em mim aqui, ó. Foi queimar. Paparam, meu tio, meu pai. Isso, espanca aí, vai. Isso, deixa eu reparar. Isso, vai, vai. Deixa eu reparar. Um pouquinho. Agora vai, deixa eu me curar. Vocês por cento. Isso, deixa eu me reparar. Cura aí, um pouquinho. Isso. Tu quer morrer queimado, é, ô Dagon? Chegue não, meu. Vou brigar ali com o Hulk. Hulkzinho, meu lindinho. Vai fugir, ó. Fugiu. Tô dizendo, gente. Me travou, quem foi que me travou daí? Ah, agora morreu. Ah, agora morreu, agora morreu. Agora me riu. Ah, esse aqui morreu também. Só não vai morrer porque ele tá bem rápido e eu sou lento demais. Vem cá, vou pegar por aqui. Feito mangueiro. Morreu queimado, meu parceiro. Tostado. Pode ficar por trás da pedra e pega isso mesmo. Vai. Vai. Fuja não, homem. Vocês ficam fugindo. Do Bad Wire. O cara se matou. Palpite. Lá vai eu atrás. Pode tirar, tira que enche meu reparo a 40%. 40%zinho, vamos correndo. Vai ficar correndo, vai ficar correndo. Vou tentar pegar ele por aqui. Vou dar uma queimadinha nele aqui. Legal, morreu, morreu, morreu. Não morreu por quê? Se passar, ele morre. Marca ele aqui com a marca da morte. Vamos ver se eu pego ele aqui. Isso. Vacilou. Vacilou, pá. Morreu queimado, tostado. Coloquei meu luxador com 3 reparos. Aí sim, mano. É brutal, viu? Mano, eu tô usando Shell de Choque também, muito bom. É, mano, é apeloso, mano. Isso é doido, é? O jogo deu links a rodo pra galera. Agora quero nerfar porque tá, tem muito no jogo. É assim, você não sabe como funciona não, mano? Ô, Clausoni, meu amigo. O jogo é assim, mano. Essa, bem-vindo ao WR, mano. Funciona dessa forma. Quando tem muita gente jogando com robô, vai pro meta. Quando vai pro meta, vira nerf. E assim funciona o WR, meu amigo. Assim funciona o WR. Escuta o que eu tô lhe dizendo, você não vai nerfar de novo? Você vai ver. Você vai ver. Mas, e outra, ainda falta o um nerf nele. Falta o um nerf do escudo. Nerfaram o Seraph.
Mataram o Seraph, mataram o Nether, porque vão matar com certeza esse também. Nem se preocupe, nem se preocupe, doutor. Nem se preocupe. Vamos ficar brincando aqui, aí tu vai pra lá e eu vou pra cá. E tu vai pra lá e eu vou pra cá. O cara quer queimar o chifre, não, é? Chega, meu filho, queimar seu chifrezinho aí, ó. Isso, e pode botar. A minha arma queima atrás das paredes, meu amigo. A sua não atravessa, não. Com seu cara desistiu, matei 8, completei a missão. Mas de novo, o Neff, a maioria do pessoal está usando ele por causa dessas missões da investigação. Porque para mim ele já era. O meu também, eu jogo com ele de vez em quando. Mas eu tô achando ele meio frágil. Eu, meu, né? Já pega os caras aqui, é apeloso. Marco Antônio chegou até a promoção dele de mas não compensa. Tá ok. Coloca imune amplifier nesse shell aí pra ele ficar rápido. Imune? Não, mano. Ele tem um imune já, mano. Ó, o meu tá. Eu prefiro repara que ele aguenta a pancada, mano. Ó, ele tem um imune ali e duas repara amplifier, o Dinho. Mas o que ele não deixa. Eu preciso pegar a habilidade aqui dele ainda. De. Quando usar a habilidade, ganhar. Porque ele tá bugado, cara. Eu acho que a habilidade do Shell tá bugada. Aquela. Quando você usa a habilidade, você ganha velocidade. Tá um pouquinho bugado, porque ele ganha uma velocidade imensa, cara. É muita velocidade. Salve, Danilo, meu amigo. Beleza? Edson, o que você achou do modo X1, modo rotação que o jogo... Rapaz, eu vou ser bem sincero com vocês. Pra mim, é tudo uma porcaria aqueles modos. Não fizeram, não reinventaram nada. É tudo a mesma coisa. Só mudou, assim... Teve um que é melhor... facilita pros campers. Só pra camper. O outro é do X1, né? É complicado, cara, esse negócio de X1. Aí os caras que tiver um H mais forte do X1 vai vencer. Entendeu? E o outro é do WR clássico, né? Ah, beleza, como um amigo, meu amigo Fujão disse. É legal? É, beleza, show. O problema é que se eles não colocarem um H fixo pra... Né, padrão ele do jogo mesmo para escolher e botar um hangar, vai ser fácil. Vamos supor que você bota 5 hangars de Shailou. Aí. Ah, mas eu não posso usar habilidade. No caso, não pode usar Titã, não pode usar piloto, não pode usar isso. Mas só as armas do Shailou de choque vai acabar com o seu hangar todo. Pra mim, cara, eles tá, não fizeram nada. Só mastigaram, um chiclete e cuspiram. Os modos é os mesmos, mesma coisa, não tem nada de diferente. Nada que realmente segure o jogador. E fora que vai ser modo rotativo. Coisa que vai vir e depois some. Então pra mim é uma porcaria. Você sabe? Pra mim é uma merda. Eu, Edson, beleza, ô Ricardo? Salve, Ronilto, meu amigo. É o Cooler. Quem tá perguntando do Cooler aí? O Cooler tá fumaçando aqui, senão o bicho vai. Fora espaço, ó. Ó, com cooler aí, ó. Olha como é que tá a temperatura do celular, meu amigo. Com cooler, 42 graus, gente. Então tem que usar cooler, que tá muito quente no Nordeste. Chegou! Salve, meu amigo Thalisson. Como é que você tá, meu amigo? Meu amigo, eu acho que o Link tá salvado do Nef depois desse tempo. Já. Será, Emerson? Não duvida nada, meu amigo, do Arrobots. Salve, meu amigo Light! Como estás, amigo? Sabiano? Edson? Qual torreta você está usando na Avalon? Vou mostrar aqui, meu amigo Ricardo. Na Avalon, estou usando assim por enquanto. É porque, sinceramente, cara, as torretas de proteção são ridículas. Não tem uma boa, não. A melhor torreta de proteção que eu acho, cara, é essas aqui de escudo. Ah, essa porcaria aqui, anti-jama e suporte. Ah, o que a torreta dá, a nave protege. Então não serve de nada. Pra mim, não serve de nada aí, ó. Remove instantaneamente os efeitos de supressão em blind robô e dá imunidade a longo prazo. Aí a Avalon faz o quê? A Avalon o quê? Ó? Host, blind, knockdown, supressão, removido, tudo, né? Remove e dá. Aí eu vou botar outra bicha dessa? Não, mano. Aí se o cara, aí só se o cara botar duas, aí outra, a outra melhorzinha é a live serve. Só que você não pode botar duas live serve, porque ele tá dizendo aqui, não... Acho que tá lá inúmeras dessas torretas, duração dos efeitos aplicados não é acumulativa. Então não adianta você colocar duas dessas.
Então, pra mim, é só. E o que é bom nessa nave aqui, mano, é só. Se fosse dois suporte e um proteção, ó, meu amigo, era mais OP ainda, mas botaram um suporte e duas proteção. Aí o melhor proteção é esse aqui. Se eu for botar, trocar aqui, eu vou colocar o Aegis. Vou até botar aqui, mano, dá mais escudo. Aí tem, bora. Pronto. Aí, pronto. Pra mim é melhor, mano. Fujo, salve, tá tomando banho, lindo. Como é que você tá, meu lindinho? Fujo, quero essa arma. Bora, bora, bora. De boa, meu amigo, Fujo. Edson, eu até comparei essa oferta, então, pra conseguir minha segunda Fugu, mas eu ganhei recentemente. O Newton já tem 3 tonos e uma Fugu. É, mano, porque é o seguinte, o Marco, se for até em ligas baixas, até que é legal, mano. Mas, sinceramente, depois do nerf dela ficou 12 segundos. Cara, 12 segundos, só se você ficar lá atrás e pegar. E se você jogar aqui, partida mortal. Se for um negócio de dominação, corrida, o farol, amigo, se os caras vão avançar em você, você vai morrer. Somente com as armas de curva. Com as torretas pra nova nave fica top. É, estamos acabando de falar, né, Scandor? É isso que eu falo. Eu tô usando assim. Essa configuração que eu botei na minha aí, mano, pra mim é melhor. Só se. Pra mim tem que ter Drop Bait Stand, a Life Serve, eu tô botando um Aegis Blast System, porque Life Serve não compensa. Né? Life Serve não compensa, porque não acumula. Olha, obrigado, meu amigo Light, pela sua ajuda aí, meu amigo. Muito obrigado, mano. Escudo Links nerfaram já, mas foi o menos prejudicado. Já nerfaram, fui? A redução lá? Homem. Vocês não estão um absurdo. Então sim, mano. Então sim. A arma é a arma alfa, o Light. Inferno. O que, mano? Esta é a arma do sorteio, meu amigo. Acho que é isso que você quis perguntar, né? Aí. Depois a gente conversa. Salve King, meu amigo, beleza? Interessante, Shell, gostei muito. É uma pena precisar melhorar o piloto. Sim, sim, Gonzalo. Precisa melhorar o piloto, meu amigo. Oh, obrigado, Light, pela sua forte ajuda aí, meu amigo. O WR Clássico é legal, mas a rotação no X1 é muito ruim. O João fez um vídeo pro PC explodir. Eu curti aquele vídeo lá do Ricardo, do João, mano. Muito top, mano. Salve, Alan Carlos, beleza, mano? Salve, Bruno WR. Show, boa noite. Chegou a galera do Russo. Os russos chegaram, mano. É, mas é. Edson, quais os modos você usa no seu Typhon? No meu Typhon? Uso 2 Nuclear Amplify e 1 Imune, mano. Ok. Alan, essa torreta aqui da escudo compensa mais pra Avalon. Exatamente, né, mano? Então, eu tô usando na Avalon, mano. Salve, Victor. Warrobot. Essa paladina está boa? Sim, Victor. Muito boa, mano. Se você quer. É a segunda melhor nave agora de suporte, né? É a. Deixa eu completar a missão. É a paladina, mano. Muito boa mesmo. Completei a missão. E agora vamos completar a outra, né? Que é. Oh, apareceu, alcance. Será que você pega essa tarefa bônus? Será, mano? Será? Vamos upar uma Thunder. Vamos upar uma Thunder, cadê? Thunder. Ô, missãozinha mais fácil. Cara, a outra missão mais ridícula de todas, cara. Upar uma arma Thunder. Pô, cara. Aí lasqueira, hein, mano. Tem 125 Thunder, cara. Pá, bexiga. Vou aprimorar aí. Ainda vou gastar. Vou logo. Deixa eu fazer o nosso aqui, gente. Pera aí. Fecha, caramba. Pronto, fechou não. Não quer mais fechar não. Deu uma travada bonita, lendosa. Deixa eu fazer o nosso aqui. Fechou. Vou fazer isso aqui. Vou gastar no ouro. Tem ouro pra gastar mesmo. Só essa. Feito pra isso mesmo. Essa missão foi
Feita com pressa. Só pode, fui. Só pode. Edson, só pode, mano. Feita com muita pressa. Que é a mais ridícula de todas, cara. Ou com arma. Pronto. É porque, tipo assim, vamos fazer um negocinho bom pra cansar, né? Pra dizer que a gente fez algo legal. Aê, o Pada Thunder. Apesar que eu gosto sempre. Cara, Ultimate Thunder, se um dia fizer, vai ser muito gostoso. Uma arma massa que eu usei muito quando era free to play, cara. Eu ainda sou free to play, né? Só tô ganhando coisa da Pix, mas eu sou free to play. Faz tempo que eu não gasto no jogo, né? Edson, será que ainda dá tempo de eu pegar 2.500 de ouro? Dá, mano. Dá sim, Vitor. Se você começar hoje, dá sim, mano. Tá sim, mano, porque... Qual a missão que você tá? Você para onde, Victor? Ou nem começou, mano? Dá, você tem 6 dias pra terminar as anomalias, mano. 6 dias, ó. Pensei que você anomalia. 6 dias e 10 horas. Tem que upar tanto. É a última, é, ô, Ricardo. Essa última missão aqui é a décima, né? É isso, a décima? Eu acho que é a décima aí. Ou é a 12? Tem que upar, é... O pau é uma arma Thunder, mano. Só isso. Eu ainda tô na missão fazer kill com o Léo. Essa missão é chata também. Olha aí, 15 marcos pra calamento, papai. Do papai. Cara, mas o problema é que eles vão botar só coisa violenta pro cara pegar, ó. Olha aí o que já começou, primo. Já começa aqui. 3. Isso aqui é fácil. Só jogando você consegue, né? Só jogando aqui você consegue. Ainda não fiz nenhuma, mano. Mas começa, mano. Dá tempo, cara. Se você tem robô pra fazer a missão de todas as corporações, dá tempo sim, mano. Dá tempo sim. Dá tempo, passo. Só um minutinho aqui, gente. Um minutinho. Vamos lá, galerinha. Primeiro aí, primeira arma, exclamação fogo, beleza? Manda ver aí. 40 segundos aí. Exclamação fogo e... Boa sorte pra todos aí. Vamos lá. Exclamação fogo. Valendo, hein, gente? 40 segundos. Já se foram 20 segundos. Tá ligado, né, Fujin? Você vai ser meu porta-voz aí, mano. Você vai anotar e mandar pra mim, pelo zap zap lá, cara. Beleza? 10 segundos. Vamos ver quem vai ser o vencedor. E lá vai, foi você, meu amigo. Sei nem quem é aqui, que dá nem pra entender aqui. Vamos lá, 30 segundos aí pra mandar o ID, mano. 30 segundos aí, ó. Acho que é Zangetsu Lord. Manda aí, meu querido. 30 segundos, meu amigo. Você foi vencedor, manda sua ID aí e plataforma, por favor. Que Zan. É isso mesmo, amigo. Dá nem pra entender. Aí, cara, mandou. Ó. Anota aí, Fujo, por favor, meu amigo. Por favor aí, Fujozinho. Anota aí, manda pra mim. Valeu, mano. Parabéns. Deixa eu ver o hangar desse rapazinho aí. Eu acho que esse rapaz já ganhou no canal. Quer ver? Já. Agora ali é um 30. Ou é um. Acho que é 30, né?
É piloto noob, mano. Já acho que você já ganhou aqui no canal, mano. É isso mesmo, piloto? É piloto noob mesmo? Essa é sua conta, meu patrão. É isso mesmo. Murilo Zambelli, boa noite, meu amigo. Ok, meu amigo. Então, anotado aí, Fujo. Pode mandar pra mim, por favor, cara. Pia ver. Eu acho que tem um negócio aqui que tá empatando. Deixa eu ver, só desabilitar esse aqui, galera. Que a sobreposição aqui tá osso, ó. Deixa eu desativar. Valeu, fui. Chegou aqui, meu amigo. É Zangetsu, né? Isso mesmo. Eu já sei que meu amigo aí gosta de Bleach. Não é não, mano? Essa hoje são 7 armas em live. Não, mano, são 4. 3 tá lá no short. Beleza? São 4 armas. Já foi a primeira, ó. Vamos lá. Agora terminei a missão, né, gente? Então vamos montar, remontar o meu hangar principal, né, gente? Demora um pouquinho aqui. Vamos lá, galera. Outra coisa que eu achei interessante, né, galera, lá no save test. Aquele botãozinho aqui vai estar aqui perto do drone aqui, né? Quer dizer que para tudo, cara. Realmente precisa sim desse botão. Porque imagina a trabalhada que o cara tem. Desabilitar todas as armas. O cara de um botão só, pra... desabilita tudo, cara. Tira arma, tira drone, tira tudo, mano. Então isso é muito importante. Isso aí vai ser muito, muito bom mesmo. Aí eu vou ter que trocar aqui, gente. Vou demorar só um pouquinho aqui que eu tenho que trocar piloto pro piloto. Oh. Porque na campeão, você tá ligado, né? Não dá pra jogar com esses robozinhos aqui, meu amigo. Não vem não, o cara leva chinelada. Ah, mas eu consigo. Sorte sua, que bom que você consegue, porque eu não consigo não. Se você pegou o cartão do ouro vermelho. Ainda não, mano, ainda falta um dia e 14 horas para liberar a missão lá, mano. Da investigação, ok, Irakitio? Para a última, okay, para quarta-feira, eu acho. Salve aí o Tom Leno, beleza, meu amigo? Esse botão vai ser massa, Rica. Tava precisando, né? Tô com 10 data pele vermelho pra prata se não vier placar o chão. Rapaz, eu também tô com muito prata, mano. Eu queria que viesse com ultimate, ô Fujo. É legal, mano. As armas de som não são melhores que essas de fogo a longo prazo. Eu só gostaria com uma alfa ou duas beta no rumo. Não, realmente você pode fazer uma combinação aí de né, de som e de fogo, mano. Só que aí não vai encher tão rápido a nave como o fogo, né? Mas você pode usar sim, mano. É porque assim, cara, é aquilo que eu falo, gente. A gente usa o que a gente gosta, o que a gente tem, mais upado. Porque não adianta a gente ficar... E já é atrasado, louco trap. Acho que ele é desse gringo aí, chegou aí atrasado, já foi. Então a gente usa o que a gente quer. Tem gente que gosta de usar ela assim, tem gente que gosta full. Dá pra mim usar, eu gosto de usar full quando o robô usa 4. Full não, assim, dividido, com usa 4, né? É 2 de cada um. Pode performar legal, mas quando usa 3 assim, aí eu não gosto muito de... fazer mesclagem das coisas não, mas é aquilo que eu digo, se você gosta, tá dando certo, tá funcionando, quem sou eu pra dizer, não faça isso. Não. O jogo é... acho que eu vou mudar agora, não. Esse drone eu vou deixar aí com ele aqui, eu vou tirar só isso aqui. Esse hangar eu tava fazendo a missão. Eu também, mano, tava fazendo a missão com esse mesmo, Zanguetes? Com os mesmos robôs. Vamos lá, galera, eu falei que vocês consigam aí, porque tem, acho que,
Ainda tem mais. Entra aqui os módulos. Tem mais uns canais aí que vão fazer, né? Sorteio delas. Quem já ganhou aqui algum sorteio, algum canal já? Que teve live. Alguém já ganhou aqui? Que tá aqui na live? Edson, quem já ganhou a arma hoje não pode participar de novo, né? Sim, aí, então. Quem ganhou agora não pode participar mais. E quem ganhou semana passada também não pode ganhar agora. Ok. Vamos lá. Quero upar meu armadilho logo para testar no Curielson. Agora estou upando o Hellburner para o PVA. Aí sim, mano. Tô apanhando na mestre. Normal, né, B? Na mestre é chinelada, mano. Nunca ganhei aqui no seu canal. Olha aí, então. Vamos ver, mano. Eu queria ganhar uma pro meu luchador. Olha aí. Do sorteio do Shaylow. Chega quando? Rapaz, tá atrasado, né, Alex? Chegou ainda não, mano? É, mano, tá atrasado, né, cara? Era pra ter chegado semana passada. Era pra ter chegado semana passada, mano. Vai, acho que essa semana chega, viu? Olha aí. Chegou ainda não, mano? Se já olhou no H, se já chegou. Porque, pra mim, o Rolly não mandou nada pra gente que youtuber não, informando nada, não. Às vezes eles mandam e esquecem de mandar pra gente. Por algum motivo. Mas, se não chegou, mas essa semana chega, mano. Queria que semana chega. Todas as lives eu estava e não ganhei, Janson. Quem sabe é essa, né, mano? O único canal que ganho é no canal do Douglas. Ainda bem que você ganha algum canal, né, Ailton? Salva o Zayn, beleza? É, o Ben nunca ganhou, realmente. Eu ganhei na academia. Olha aí, o Ricardo já ganhou na academia. Show, mano. Edson deveria nerfar uns 30% da vida do Curie durante a habilidade dele. É, mano, mas vai fazer o quê, né? O bichinho aqui, tá aqui ele, ó. Deixa eu ver se ele vai ser o primeiro aqui. Vai ser. Chega. Tinha um piloto aí que aumentava, mano, a vida e a taxa de disparo, porque eu acho que desistiram de fazer. Mas imagina aí, quando você usava a habilidade, aumentava mais ainda a durabilidade, ainda aumentava mais ainda o dano. Era o dano? Acho que era o dano, era das torretinhas. Liga aí! Se que piloto ia ser apelo, mas eu acho que desistiram, né? Deram pra trás. Não chegou, né? Então vai chegar, Ale. Acho que, espero que essa semana chegue, mano. Espero, né? Ó, Reno Fusta já chega nessa cheia. Se Deus quiser, aí vai chegar, mano. Eu tenho uma Pyro que ganhei no canal do Douglas. Olha aí. Salve, Neo Batazar. Beleza? Mas é muito difícil de ganhar só uma vez em cada 2 meses. É, mano. Mas assim, cara. É uma coisa que... infelizmente, né, mano? A gente... ainda consegue fazer esse sorteio, né? Que aí você pode ganhar de graça. Nosso amigo Fujo aí, ó. Fujo WRI. Ele, o hangar dele é todo free to play de ganhar de sorteio, mano. Todo free to play. Eu perguntei ele aí. Todo free to play. Só de sorteio. Agora você precisa estar participando de... não só de um canal brasileiro, não. Participa dos gringos também, mano. Manda branca nos canais gringos também. E também dá certo, mano. Teve uma vez aí que o Fujo aí, ele e o... nosso querido amigo David passa na madrugada no canal gringo pra pegar um negócio aí. Não lembro que foi o Titã, alguma coisa. Então é assim, mano. É. Free play, infelizmente, tem que correr atrás, né? E se não pode gastar no jogo, ou se não quer, aí ia ter que correr atrás das coisas no free play mesmo, na raça. Salve, salve, boa noite, irmão. The Boy Games, salve meu amigo, beleza? Como é que você tá? Eu ganhei a Pyro e Alpha ontem na academia e o Arthur 2.0 no... olha aí, o Ricardo já tá farmando já o Bad Wire aí, só no free play, cara. Só no... só Renan. É isso que eu falo, gente. É sorte, mano. Ganhei um no canal fora, aí o Alex ganhou mais uma também. Ainda bem que não lanço isso. É, pois... pois é, né, o Tassi? Imagina lançar esse piloto, mano. É porque eu acho que ele ia lançar, mano. Aí quando viram que o bicho tava muito apeloso, a galera tava pedindo nef, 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 nef. Aí, eu acho que ele disse, epa, vamos, né? Vamos cortar o piloto, vamos nerfar ali, porque senão a comunidade tá pedindo. Né?
Demora um pouco, mas sempre chega. Chega sim, Murilo. Eles dão um prazo máximo de 3 semanas, né? Geralmente chega com 1 semana. Vamos supor, o sorteio a gente manda pra eles na quarta-feira, até quinta-feira de madrugada, pronto. Aí geralmente eles entregam na sexta ou no sábado. Mas como acontece, né, lá com esses eventos aí, pode ter dado uma atrasada, mano. Mas vai chegar, se preocupa que chega. Se não chegar, mano, pode ter certeza que um dia chega, viu? Isso eu garanto. Vamos lá, montando aqui o Feng Bao, a Feng Bu. Tem vários YouTube. Opa, patrola, vou não, mano. Tô live. Agora não, patrola. Só um minutinho, mano. Vai chamar depois, um pouquinho. Espero montar meu hangar que a gente vai. Os caras da DF aí chamando. Tem alguém da DF aqui? Tem? Tem. Do clã DF aí, assistindo a live aí. Os caras são monstros, cara. Os caras são brutos demais. Misericórdia. Tão ganhando espaço aí no clã brasileiro. Eles, mano. Os caras tão só... Só vê os caras entrando no Discord. Ei, cheguei. Fulaninho, cheguei. É isso aí, mano. Cara, agora eu não lembro qual era o que tava do Shiloh aqui, galera. Shiloh aqui tá usando o quê? Eita, agora me travou aqui a mente. Tava usando aqui. Quero Kestrel. Tem vários YouTube, mas é difícil de eu ganhar. Nem nos gringos eu ganho. O meu Shiloh Noia que ganhei aqui não chegou. É, Ricardo, ainda não chegou ainda não, mano. É isso que a gente tava falando aí, mano. Estou na maré de azar, não ganhei nada este mês. Ó, o Joel palhando. Quem sabe agora, mano? Meu amigo. Meu amor. Vixe, mano, que é isso? Viajando aqui. Vamos lá, botar outro robô. Rapzinho. Ultimate Rap um dia. Eu queria ver só. Quero ver os Ultimate, cara, desses outros robôs, meu irmão. Deve ser muito top, né? Esses robôs meta aí, imagina aí. Ultimate, ó, Chocoche. Olha! Tá, ah, é o terror de novo, hein? Imagina aí, cara. Eu já ganhei no canal do S, não me lembro, faz muito tempo, mas hoje tenho fé. Ganhei uma malha aí aqui, tá aí. Boa sorte, mano. Salve, Jorge, meu amigo, beleza? Eu mesmo, gorila. Saudação, meu amigo. Mano, eu ganhei todo sorteio partido de 100 canais. Pois é, né, mano? Tu tem robôs MK3? Poderia configurar ele pra ver como é nó. Pra ver como ele 9 desempenho dele nas batalhas. Como assim, The Boy Games? Qual robô que você quer que configure? MK3? Tem poucos MK3, mano. É porque MK3, robô antigo MK3, não compensa botar MK3, não. Deixar eles MK. É, 2 nível 12 já tá bom demais. Agora a nova geração do robô compensa você passar pro MK3, que tem uns bônus extra. Mas os antigos, eu só tenho, acho que 2 robôs antigos que eu coloquei, que foi o... Acho que é o meu querido Fenrir, que eu passei pra MK3. Edson, você tem Ultimate Fenrir? Tenho não, meu amigo. Infelizmente o jogo não quis me ajudar a pegar, cara. Não quis me ajudar a pegar. Não quis de jeito nenhum. Ele não quis me dar o robô nem. Eu tentei, cheguei perto, mas infelizmente, meu amigo, não deu. Queria ter muito a Ayrton Lane. Muito, mano. Boa noite, Edson. Dia de sorte. Tem 5 vezes mais pessoas na live que importa é o like. Não é nem. Mano, e sim, mano. Mas porque assim, eu fico triste porque dá essa quantidade de pessoas, sai sorteio. Se nas lives que eu fizesse normais também desse um monte de quantidade de gente, eu ficaria feliz. Mas tudo bem. O que importa pra mim, como você diz aí, é os likes, mas a galera chegando junto aí também, mano. E ajudar aí a galera aí. Free play, mas passando aí sorte pra vocês aí. Né? Eu já ganho da Pixone mesmo. Então. Eu queria poder sortear mais, né? os ouros poder sortear aí 15 armas toda vez, 10, 15 armas pra galera aí, seria muito top. Né? A gente não tem nenhum mentor BR, tá difícil mentor BR, né? Mas é isso aí, Kaique. Chega dando like, mano. Vladimir Max, boa noite, meu amigo. Se foi o Shiloh. Eu nunca ganhei...
com Edson. Mais um donação do arma pra mim seria... É, né, Light? Tá me comprando, mano? Você já ganhou no sorteio, sim, Light. Só que foi no short, eu lembro. Não lembro qual foi que você ganhou, mas você ganhou, sim. Só não ganhou em live. Light, seu vergonha, Light. O pessoal ganha robô meta, mas nem aproveita a força do robô MK1, 10, 11. Eu coloquei o Curi logo MK3 quando ganhei. Só um minutinho aí, cara, ó. Eita, agora me perdi aqui. É assim. É dois núcleos. Pois é, né, mano? Mas você, cara, deixa se o cara tiver dinheiro, né, mano? Porque assim, você tem, se você tem, tem que ter ouro e prata suficiente pra deixar um robô logo de cara e ele é MK3, né, mano? Porque se não tiver isso, é vala. Vamos lá, ok, aqui eu... Olha o bicho que eu tô usando aqui, sim, lembrei aqui. Cadê? Aquele. Então aqui, dois nucleão imune. Dois reparinho e fine. Aqui tá ok. Aqui, ok, aqui também. Cana. Aí sobrou aqui um imune. É imune mesmo, tá reto mesmo. Galera, e não? Edson, eu estou pensando em maximizar o meu Kraken Indra, pois ele nunca tomou neve. É um titã bruto, viu, mano? Pode mandar bronca, cara. Nunca levou. Tentaram nerfar ele, mas não sei o que aconteceu, que desistir, né? Mas é um belo e monstro titã. Viu, Marco? Salve, Jada, meu amigo. Beleza, meu querido? Valério, meu amigo. Como é que você tá, meu irmão? Salve, meu querido. Edson, você tem Ultimate Ferrinho? Né? Tenho não, mano. Acho que eu respondi isso aqui, né? Tenho não, Ailton. Não tem Ultimate Ferrinho, mano. Ô, Edson, esse novo robô que vai vir, qual é a sua opinião dele até agora? Cara, é um robô muito complexo, o Thales. O bicho é cheio de habilidade, cara. Lá no Test Drive, ele tá assim. No Test Drive, ele não tá apelão, mano. Ele veio apelão, né? No início, mas acho que veio bugado. Mas agora ele tá jogável, mano. Tá jogável. Não tá apelão, não, lá no Test Drive. Pra mim não tá apelão, não. Entendeu? Nem essas armas novas também não tão apelão, não. Mas nunca vem como vem no Test Drive pro jogo, né? Nunca vem. Então, assim, pra mim ele tá padrão. As armas também tá padrão ali. Não tão causando esses dano todo. Mas a gente nunca sabe quando vem pro jogo. Porque quando vem pro jogo, vem totalmente diferente, né? Sim, The Boy. Qual o robô, The Boy, que você quer que configure, meu amigo? MK3. Eu tenho um robô MK3. MK3 eu acho que só tenho... Oshokoshi. Ó, Oshokoshi tá MK3. O Curies tá MK3. Qual o robô que você queria que eu configurasse, mano? Se eu tiver ele MK3, eu lhe digo. Combat Game. Oi, meu amigo. Fala aí, seu monstro. Salve, meu amigo Valério. Beleza? Olha, velha guarda aí, ó. Salve, meu amigo velha guarda. Como é que você tá, mano? Boa, daqui. Faz outro sorteio, velho. Calma, meu amigo. Boa noite, Matheus Santos. Mano, ganhei essa Ultimate Orcan ontem. Olha aí, Jorge. Pode upar, mano. Pode upar aí. Mas eu recomendo se você tiver duas, mano. Se tiver duas, show. Salve, Patrick, meu amigo. Eu coloco o MK2 dos robôs. Sim, mano. É bom ter que colocar o MK2, mano. Queria upar o Minus, mas não sei se vale a pena ou melhor upar o Indra. Upa o Indra, mano. Se for pra rushar, o Indra é melhor, Matheus. Pode ter certeza. O Minus é campeão, cara. Mestre, campeão. Tá performando legal por causa do luchador, por causa do Wave, por causa do Bad Wire. Já o Indra aguenta, cara. Esses três robôs aí. Os três titãs que eu citei. O Indra é forte e o modo mais forte do jogo. Fala Edson, fala Lucas, Marcos, beleza? Curei MK3, mais 10 de durabilidade, top. Sim, é isso aí, mano. Esse robô que está pra chegar, quais as habilidades dele? Cara, é até meio complicado, Lucas, de falar, mano. Eu nem decorei, porque tá em inglês, mano, pra mim falar, né? Mas trava o cara, cara, Lucas, é muito complicado, mano, explicar essa habilidade desse robô. Nem eu entendi direito, até porque tá em inglês, mano. Mas quando vem em português, eu posso até fazer um vídeo, eu faço um vídeo mostrando, tentando, né?
como funcionam as habilidades. Porque é umas 3 ou 4 habilidades em uma só, mano. É, fizeram muita habilidade no robô, cara. Tá muito complexo. Luchador Indra. Luchador. Pra tancar, luchador. Edson, lembre-se da aniquilação. Depois de amanhã, renova os Doritos grátis. Agradece. É o bonito, meu amigo. Eu nem faço, mano. Eu não faço, mano. Eu só fazia legal mesmo, assim, com a emoção, pra pegar as platinas. Eu nunca tive paciência de pegar os Doritos grátis, mano. Eu deixo pra lá, cara. Eu deixo, vou ser sério com você. Eu não tenho paciência, não, de ficar trocando robô, trocar moto, trocar titã, trocar o robô, trocar arma, trocar. Dá uma agonia no cérebro. Vamos lá, vamos pra partida. Uma domination aqui. Pode olhar meu hangar? Valério, vamos olhar seu hangar, mano. Depois a gente dá uma olhadinha, mano. Daqui a pouco eu faço, Ailton. Daqui a pouco, mano. Não esquenta, não. Vamos lá, se não tiver legado hoje, porque quando o jogo não tá muito legado, dá pra jogar de boa aqui. A galera, todo mundo jogando aqui com os robôs da DSC. Quem é que tu vai vir aqui? Partiu! Só o quê? Não sei não, sei que vai lá, choque. Vixe, Maria. O pobrezinho do Neto tá fraco demais, misericórdia. Ai! Ai, eu vi que eu fugi. Já vinha atrás de mim, safado. Vai ver, Dedé, toca ele, velho. A palavra que faz com você, não, cururu, não. Voltando. Aê, partiu, ia morrer, hein, gente. Quem é esse cara aqui? Quem é esse rapaz que foi atrás de mim, amor? Cadê ele, não? Deixa eu ver. Ele vai vir aqui em algum robô, eu pego ele. Não, se bota, cara. Ok, bota. Acabou que aí. Acabou. Bodinho. Aqui ele, ó. Safado, rapaz. O bicho. Chega. Eita, o bicho tá upadão, hein? O tal de Letegas Gets, de Peguetes. Tem nem que bicho é de Peguetes, é isso aqui. Isso aqui é o. Vai mirar em ninguém, o perereca da Tasmânia. Tem que ir embora. Bora, galera. Simbora. Aquele aqui, ó. O tal de Let Graven, né? Graven, eu deixei ele vir pra cima de mim. Bora, pra me ataque. Eu quero encher meus reparos. Isso, ataca aí, enche enche aí, meu amigo, enche aí, minha vida, morreu, bora, mano, chega, avança, bora avançar, ei, mire ninguém não, bicho, já tem um, esse aqui morreu, pô, mano, tu tá me atropelando aqui, parceiro. Eita, eu vou me. Vai. Me esconde. Ah, opa, rato, hein? Cadê o Bedwell? Isso é aquele cara, mano. Que quer ver se não é ele? O cara que tem a perereca. É ele mesmo, cara. Aqui ele, ó. Aí vai ser osso, que ele tá com um aliado aqui, mano. Aí vai ser osso aqui, fetal. Ele aqui, ó. Vamos ver como é que ele tá aí. Na batalha de gigantes aqui, bora ver. Ele tá fraco, mano. Eu acho, né? Escorpo, meu filho, vai embora. Isso. Eita, subiu. Eita, me sapecaram aqui. Eita, agora eu vou recuar, cara, que eu vou lá ralapar. Eu vou avançar sozinho aqui e me quebra. Minus. Minus desse brabo, Minus. Minus, vou pegar você que eu não quero suporte. Eita! Ui, esse aqui morreu. Isso. Ah, palpite. Estarcou já. Eita, estarcou. Agora eu tô power hand. Eita, luchadorzinho pulou. Nas minhas costas, cara. Pô, mano, morra aí. Deixa eu ver, cabeça.
Puxei, mas recuei, cara. Não deu, não. Ó, meu, aí tá osso, cara, lá. O bicho vai ficar me cegando aqui e vai me lascar, meu. Agora ele vai correr. Agora ele vem, né? É. Agora eu vou recuar, que eu não sou besta. Aproveitar aqui, eu vou recuar, mano. Preciso de suporte também. Preciso de suporte, gente. Preciso de suporte. Morreu. Morreu, Xalô. Morreu. Cadê o Bedwell? Tá lá escondido. Isso, levantaram. Isso, meu lindo. Levantou dele. Ah, filho da mãe. Ah, ele morreu, perdeu o titã, ó. Agora vamos pra cima. Vamos ruxar, galera. Já tem um bicho lá na base, lá, o Indra. O Fujo mandou aí a habilidade do bicho aí. O bicho faz 200 coisas ao mesmo tempo. Morreu, Crisinzinhos. Eita, aí. Toca fogo no Eiffel, toca. Ah, mano. Recuar, recuar. Não peguei aqui o farol. Peguei não, passei direto o farol, foi. Ih, bexiga. Toca o farol, patrão. Rapaz, tu vai morrer. Sobe aí, patrão. Só, patrão. É bugado demais o jogo. O cara morreu, sabe nem como morreu. Salve, meu amigo João. Beleza, meu irmão? Como é que você tá? Escudo efeito que aplica supressão em quem é. Olha aí, meu amigo. É 200 habilidade aí. Caraca, mano. Hello, Brasil. Hello, sei. Acho que eles pronunciam isso, né? Sei. Pô, aí, 2x3. Pior que não tá. Não é todo maiúsculo, né? Fui ver os status do Ultimate Mender no MK3, o bicho é muito bruto. É sim, mano, tem 200 coisas. O Shadow obrigatório ter 2 reparos amplify, sim. De 2 a 3, aí como o Brasil Robots disse aí, ô Matheus. Quer tancar? Botizar. Tem que ser, mano, tem que ser. Solo John Edson, eu estou pensando em upar um Newton e um crack ainda pra level 150. O Newton... Já tomou Neverstone, as fogo foram, né? Fala bufada, Indra nunca teve. É, mano, tem que ir upar o Indra, mano. Upo Indra. Edson, tá muito difícil fazer kill com o Angler. É, depende qual é a liga, o Victor. É porque o Angler, cara, tem que ter armas de longa distância, né, mano? Se for pra rushar, é mais complicado, mano. Eu não usaria um Angler pra rushar mais, não, cara. Ele não tá mais... topzão assim pra ruxar, não. Entendeu? Usa tipo DK Blight, Cestos e Kissifos. Até 350 metros, mas arma de 200, 100, aí é complicado, mano. Se o provocar obrigasse o robô a tirar no escudo do Bad, ainda bem que a empresa não pensou nessa. É, ele não, é assim, ele obriga de certa forma, né? Você não vê mais nada, só vê o Bad Wire. Só que você não atira, né? Tem que fazer 25 com os robôs devem voar. Você só tem o Angler, mano, Vitor. Tava lembrando esse do vídeo do CPU. Não, mas aquele vídeo lá eu ri demais, cara. Vou mandar a DD. Por que, o Vitor? Você vai mandar, mano? Den BR Bernara. Salve, Den Alpha. Boa noite, meu querido. Já mandei. Edson, pode olhar meu hangar? Boa noite, Edson. Wilson Francisco, boa noite, meu amigo. Olha já, Victor. Só um minutinho, mano. Deixa eu olhar o negócio aqui. É porque se eu for ficar olhando o hangar de vocês, cara, a galera vai querer fazer de novo, né? A avaliação de hangar. Aí vai ficar um pedindo, outro pedindo, aí atrapalha a live, mano. Eu tento fazer live... Essa semana eu posso ter uma live sobre isso aí. Se vocês quiserem, é só dizer que eu faço uma live. Só pra gente avaliar os hangados aí e vai ter umas partidas aí na semana. Vamos lá, galerinha. Exclamação noite, beleza? Segunda arma da noite aí. Manda ver aí. Boa sorte pra vocês. Exclamação noite. Valendo.
Mano, hoje tá cheio de hack. Tá, mano. Tá assim, Diana. Tá osso, mano. Ultimamente o jogo tá. Tá indo, né? Vou tentar. Canso contrário, vou ter que baixar. Baixar a liga, mano. Já vou fazer esta missão do Kid também. A do Kid eu fiz em clã. Jogando clã com os caras. Pegou uns carazinhos mais fraquinhos e consegui botar meu Titã aqui de nível 3 e peguei as. E consegui, Oden. Foi só assim, mano. 40 segundos, né, galera? 50 cabeças na live, justamente. Graças a Deus, João. 48 agora, né? Missão do Kid foi um inferno. Essa da DSC eu tô fazendo só com Harp. Né? E o Marte e o Luxador. Vou tentar. Canso contra, vou ter que baixar. Manda, mano. 10 segundos, hein, gente? Eu estou nessa missão horrível, não tenho kill, estou sem platina para pegar. Ai, mano, aí lascou. Vamos lá, galera. E o vencedor foi você, meu querido. Pera aí, galera, que o Nightboot aqui, ele morreu, tá ligado? Nightboot safado, só um minutinho, gente. Não, quebrou ele. Nightboot filho de uma mãe. Como é que o bichozinho que tá elegível, cara? Safado, esse Nightboot, cara. Vamos lá, gente. Vou fazer outra exclamação, hein? Só um minutinho. Vamos ver. Vamos lá, exclamação, carro, manda aí. Aquela não valeu, Nightboot tava bugado, não aceitou não. Vamos lá vocês aí, exclamação, carro, valendo, 40 segundos. Deixa eu ver os... Tô digitando aí, exclamação, carro. Vamos lá, vamos lá. Salve, Luiz! Ixi, saiu foi o João. Caraca, eu tô dizendo a você que esse Nightboot é doido, mano. O que que eu faço agora, cara? Ah, que saiu o nome, foi? Ah, tava bugado, tá vendo? Desfaço. Vamos lá, exclamação carro, né? Vamos ver aqui como é que tá. Se ele vai coisar agora. 10 segundos, hein, galera? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E foi. Olha aí quem ganhou aí, ó. Saiu, hein? Aí, ó. Murilo Zambelli, beleza? Você ganhou aí uma arma, mano. Você tem 30 segundos aí, Murilo, para mandar sua ideia e plataforma. Valendo, hein, mano? Bora, Murilo. Contando 30 segundos, eu faço um novo sorteio, hein, mano? 20 segundos. Só falta, hein? Marca do carro é Ferrari, mano. Murilo, bora, Murilo. Aê, mano. Fujo, você tá aí, Fujo? Pega aí, mano, por favor. Beleza, mano. Deixa eu ver quem é o rapaz. Ok, Murilo, vamos lá. Não estava lembrando de um X1 com você. Nós não tá lembrando de um X1 com você. Não fomos mais. Você é comigo, Dan? Rapaz, você quer me espancar, hein? Rapaz, faço isso não, hein? Em live. Fuji, você tá aí, Fuji? Só um minutinho, Victor. Olha já, mano. Eu dou uma olhadinha pra você. Abri essa brecha aí pra você. 4F. Ok, peguei aqui, mano. FP1.
Sei lá, eu. É esse aqui? Sei lá, eu ou Murilo? Se quiser chamar pro pelotão. Isso. Por que esse nome, mano? Olha aí, olha. Vai botar no rubro que eu tô ligado ali, ó. Vai tirar essa tonas aí, né, mano? Ah, aí, ó. Show, mano. Se quiser, sim, mano. Foi só o Fujo sair, ele comentou aí de coincidência. Obrigado, Fujo. Pode mandar aí, mano. É depois que eu desanimo dos sorteios aí. Já saiu, nunca ganho. Sorteio tem muitos na live, fica difícil. Mas fazer o que, Ailton? É assim mesmo, mano. É sorte, né, cara? Na live sempre tem. Aí aqui, aí a gente tá. Pelo menos a gente conseguiu combater, mano, Ailton. As contas fake, mano. A galera viu aí, a galera. Tem muitos que me conhecem. Os que me acompanham de lá atrás. Sabe aí o quanto foi criticado. Né? Quanto fui criticado, quanto fui espancado aqui, fui tirado de onda e tal, porque etc é crítico demais, etc é ridículo, etc não prestava, porque ele não quer deixar eu botar minhas contas, papapá, papapi, papapá, tá aí. Eu e o Cristiano fomos aí os caras que começou a frear essas contas fake. Depois a galera tomaram exemplos, né, e os outros canais foram freando, porque era imoral, cara, as contas fake dominava tudo, mano. Pergunta aí o Fujo aí, pergunta o Alex, pergunta a galera antigona aí. Como era, mano? Era muito complicado. Tava 30 na live, daqui a pouco quando batia a meta era 60. 30 aparecia do nada. Então, o que eu fiz, ô Ailton? Eu fiz isso aí, mano. Reduzi, botei tempo e tal, e a gente conseguiu... Rapaz, a gente eliminou 90% das contas fake aí, cara. Que um cara só botava 30 contas na live. Ficava difícil. Boa noite, Elisson Simplicio. Boa noite, meu amigo. Maracutá do Fujo. Maracutá do Fujo, hein? Ah, meu amigo. Pois é, né, Luiz? Sorteio assim mesmo, mano. Sim, a pina do São H. Vixe, mano, foi mal, ué, cara. Vou fazer o seguinte, cara. Acho que, mano, quinta-feira eu faço uma live de avaliação de H. Vocês que querem ser avaliado por esta pessoa aqui, eu olho de todo mundo, beleza? Eu vou olhar aqui do Victor, que ele tá... Né? Pedindo aí há muito tempo. Eu vou olhar, Victor, que o seu, mano. Vou abrir essa sua. Essa exceção para o senhor. É 5i. É 5i ou 5L ali? Acho que é 5L. GRC. Não, GRC. Então aqui acho que é 5i. É o TL? Não, é o TI. Mas é ele. Aí, Edson. Poxa. E aí, aqui. 5i. GRC. É esse aqui, Victor? É isso mesmo? FTM. Da FTM aí. Ela vai fugir do pilotão? Não, vou não. Vou abrir. Pera aí que eu chamo vocês do pilotão. Pera aí, gente. Pera aí. A gente joga pilotão, deixa eu só olhar aqui o do mano aqui. Eu vou arretear pro pilotão sim, pera aí. Sim, vai fugir, você tá falando pra fugir do pilotão quinta-feira? Não, não, pô. Mas quarta, pô. Não, terça. Ah, mano, tem? Terça, quarta, terça, quinta. Terça, quinta, sexta, qualquer coisa, pô. Eu faço TRJ até pilotão em live. Só não vou poder falar com vocês. Salve, Jean, beleza? Fantasma BR, mano. Vamos lá, Rookzão aqui. Evra, Argon e Vajra. Eita, que mistureba, mano. Que é isso aí? 500, 300 e 150 dias, assim. Eu digo assim, né? Já vai aí melhorando isso aí, mano. Porque do jeito que tá aí, ou Evras e Veiro, ou Argon e a outra lá, como esqueci, ou as Vajra, mano. Tem que se decidir. Ou duas Evra e essa Argon. Ou duas Vajra e essa Argon. Ou duas Vajra e essa Argon. Ou inversa aí, mas não tá dando certo aí, mano. Se ajeite. Eu sou fraquinho.
Os caras querem X1 comigo, é? Meu irmão, quer me humilhar em live. Ali tem que trocar os módulos, né, mano? Show, Yang Li, beleza, não pegou o do piloto. É que tá até difícil pegar nessa rig, né, cara, agora. Mas é isso aí, mano. Eu, assim, eu não aconselho upar, como o Hulk tem piloto próprio, eu não aconselho upar um piloto universal, não. Piloto universal deixa pra Titã que não tem piloto. Mas, vamos lá, né? Cheguei com like. Sinistro, salve, meu amigo. É porque o baú de mil não tenho sorte de armas alfa. Eu sei que você fez no morro verão passado, sei nem algum. Ah, entendi, o Matheus. O Matheus Victor. Que horas vai ser a live de quinta? Mano, mesmo horário, mano. Entre 7 e 7:30 começa, beleza? Vamos lá, o Demetrizão dele aí. Já Tomás, show de bola, já Tomás. Tá bom, mecânico da Demetri. Não preste, né? Como ele já cura, já troca isso aí. Caçador da emoção, Demet provoca mal dano com arma mais sobrevivida reduzida. Também pode mandar para o espaço, mano. Essas duas habilidades aqui, não recomendo para ele não, beleza? Já vai trocando quando puder. Sim, ele é do Minos, né? Que dia vai ser a live de quinta? Que dia vai ser a live de quinta? Na quinta. Mas eu tô mais topando pro... Sim, pode botar, mano. Só tomar é muito top, cara. Você usar muito, somente pro Demetri, que cola no inimigo, dependendo, pra curar, né? Dá pra chegar junto ali, é muito bom. Falta só o drone, né? Que não tem drone, mano. Não tem drone, não? Todo mundo tem drone aqui. Ah, é, realmente. Falar em drone tá complicado, né? Cruel Angler de que sip e seixo. Uma boa opção aí. Show. Esse drone aí, o dronezinho tá bom. Só upar ele aí. Especialista armadura, show de bola. Piloto cauteloso. Aí sim, tá no caminho certo já, mano. Pode mandar bronca nisso aí. Ok, obrigado aí, meu amigo Light, pela contribuição, meu amigo. Muito obrigado, meu amigo. O drone bugado. O drone tá bugado, não aparece. Ah, é, né? Será, mano? O Jean DF é dos mais fortes de lá. O Jean é apelo, cara. Jean é do mal. Fatal Rock, Scarf Fatal e Havoc, show de bola, meu amigo. Piloto do Scorpio esse mês, especialista armadura, show. Trabalhador milagroso. Por enquanto tá bom, mas tem melhores. Dono da rua, show, beleza? Lá na frente você vai botar outras habilidades. Se sobrar espaço pra trabalhador milagroso, você deixa. Se não, passa a faca, beleza, mano? O drone Noid Out, show de bola, parece pro Scorpio aí, viu? Show de bola. Mas, labs, show. A pilotazinha dele é a melhor mesmo. As labs estão boas, com certeza, mano. Ainda funciona bem. Depois de um nerf, mas ficaram ainda boas. Jogáveis. Especialista em armadura mais, show. Caçador de emoção. Eu retirarei isso aqui, viu? Porque o bicho já tem pouca vida agora, mano. E você perde trocar a vida por pouquíssimo dano. Porque no máximo, na T4, ele vai ficar aí com 5% de dano a mais. Então... eu prefiro não perder essa durabilidade, tem coisas melhores. E a oportunista sabe, pode também mandar por espaço. Troca, beleza? O dronezinho, fazer o que, né, mano? Tem que usar isso aí mesmo. Lynx, hammer, show. Inclusive, essa semana vai sair um vídeo aí com o Lynx de hammer. A pilota é essa mesmo, Victor? Espinhão. Show de bola. Oportunista sabe, destruir robô, cancela. Você tem que pegar aqui coisas que aumentam velocidade e durabilidade pro Lynx, cara. Né? Beleza? O Lynx vou topando ainda. Sim, eu tô vendo aqui, mano. É, tá bom. Não, esse HQ realmente tá muito bom, mano. Agora sim. Eu. Cara, o cap tá muito bom, cara. O cap, cara, também, mano. Eu fico em dúvida sempre entre o Capri, cara, como você joga pilotão, que eu tô vendo aqui. Seu hangar foca, tô focado em pilotão aqui. Cara, eu trocaria esse mais por esse Eldritch Capri, cara. Se você tiver arma pra botar nele, é muito bom o Caprizinho, cara. Você é doido, mano. Mas enfim, aí é com você, mano, né? Mas tá avaliado aí, né? Um Blue Rain.
Mike, é Mike maluco da DF. Beleza, Victor? Show? Então, massa, mano. Vamos lá. Alguém quer um pilotãozinho aí? O Rave tá bom, tá bom. É, o Rave, mas o Rave tem que estar piloto. Se não tiver piloto, meu amigo, já era. Sim, eu vou ter dois robôs de suporte. Sim, mano, mas assim. Você não pode pensar nisso, não. O Capri, o Vitor, ele é um robô de suporte, mas também é um robô de ataque, cara. Ele é muito bom pra ataque. Tem um vídeo aí, não sei se você viu o vídeo do canal, pô. Jogando com os caras do clã. O bicho arregaça, mano. Ixi, o Dinho é. Olha o Dinho. Ah, meu Deus. Vamos lá, Dinho. Vamos botar aqui com a galera enquanto a gente espera o sorteio. Oi, WKV4TFT. RBR, vixe, misericórdia. Ok, viu, Angadom? Full. Tá, poxa. 13 mil troféus. Aff, Jasmin. Aff, meu pai do céu. Misericórdia. É, chega a me tremer. Vamos lá. Convidar pelo IDGB X MSJ. Que é um bruto truco aí da. Vamos lá, Turak. É, mano, quando vocês pegaram o teco aí, tem um pena aí, cara. O Daniel vem pra cima de mim, a gente chega, vem com um gosto de gás. Calma, Danielzinho. Daniel é bruto demais com aquele shellow dele. Ah, filho, né? Ele com o shellow é aquele dagon dele dos infernos. Ah, pá, poxa, mano. Meu hangar é só decoração. Aham, foi. Sei, só de crise de enfe... Aham. O outro só de ultimate dagon. Pois é, né? O cap bufado ao Chocó faz um mais que eu quase não vejo. É porque, mano, é tipo assim, cara. Eu falo, é por isso que, é isso que a gente fala, é, pessoal. Acabou, é... Estratégia, mano. É aquilo que a gente comenta, mano. Não tem mais estratégia. O cap é extremamente importante. Tem meu amigo Ronilto aí. Ele, quando ele joga com a gente, quando ele usa ali, dá uma pufada a gente nos pilotão, cara. Faz a diferença, sim, mano. Agora, por que abandonaram? Por causa dos meta, cara. Dos meta pelão. Que não necessita de ninguém pra ajudar. É tipo, eu sou robô, eu faço e acabou. Então, acabou a história de... Ah! É, como é o nome? Ah, eu preciso disso, eu preciso daquilo. Eu preciso... Ó, você pode ver que os... O robô de titã suporte acabou. É tipo, os robôs estão tão apeloso. Sim, tem sim aí, então. Tem, a gente tem Discord e tem. Só que o Discord é mais pra jogar pilotão, beleza? Porque onde a gente se comunica muito, Ailton. É no grupo do WhatsApp. Quem quiser entrar no grupo do WhatsApp, tem aí, ó. Fujam, por favor, e manda aí o link do grupo do WhatsApp da gente aí. Vocês podem ficar à vontade aí pra entrar. A gente aceita lá qualquer pessoa que queira ajudar. A ajudar outras pessoas a crescer no jogo e também aqueles que precisam de ajuda no jogo. Então, quem quiser, eu pedi pro Fujo mandar aí o link. Por favor, Fujo, se você puder, meu amigo, manda o link pra galera aí, ó. Aí, ó, mandou aí, ó, Nightboot. Ih, mandou agora o Nightboot. Aproveita aí, ó, o Nightboot mandou agora, galera. Chegou aí. O Nightboot mandando aí o link aí. Mais alguém? Dole uma. Dole duas. Bora? Sim, o Lander, né? Bora, Lander. Eu era da DF, agora estou na RBR. É, mano, só os cão bruto mesmo. 5L9. 5L9. LSR. Highlander, mais uma vaguinha aí, quem vai? Tá aí o Zipzop, valeu. Bicho, bora, Onildo. Agora, Onildo, pronto, fechou, hein? Agora, meu querido. Minuto, eu caí do jogo. Caiu do jogo? Tô vendo, mano. Beleza. Deixa eu ver se eu pego.
Cadê o Lohan, Lohan, Lohan? Aí, galera, chegando aí, ó. Lembrando que a gente não fala muito, gente, no Discord, mas se você quiser falar, eu respondo. Mas o foco da nossa, toda a nossa falatória é no WhatsApp. O Discord é mais pra gente jogar, focar ali em pilotão, quando joga pilotão. Pode chamar, Lohan? Vou chamar de novo, Lohan. 5 L9. LSL. 5 L. Oxi. 5 L9. LSL. Foi isso não? Que botou? Tá doido? Ah, mas bugou. 5L9. Aqui, ó. 5L9 LSE. Bichinho. Ah, eu tava botando do outro aqui, ó. Ih, tô viajando hoje. Tava botando do Lando, ó, mano. Viajei, mano. Foi mal, mano. Ao vivo, Edson, vacilando. LJ8 MYF. Lohan, vou lá. Fusão dos dois titãs, mais a plana do jogo. Edson, pegou quantos nesse cooler celular? Mano, eu peguei pela Shopiros. Peguei 30 conto, foi 20, 19, foi 30, eu acho, mano. Ele é ligado pela entrada do celular ou tomada? Tomada no carregador, ele aqui, tio. Mas tem uns mais apeloso, cara, que é com carregador, né? Aí é um pouquinho mais caro, mais potente. Você carrega ele prega aqui no seu celular, tem um ímã, tem um mais potente, cara. Você prega no celular, ele tem a carga lá, ele vai fazer o trabalho dele. Você precisa, esse aqui é direto conectado no carregador. Aonde é que tem Indra no Raptor? O bicho é um luxador de penta cruel. Sem aquele Raptor lá, vai ser meio loucura, né, mano? Eu também lá, vi que o bicho é meio sinistro. Vai pesar um pouquinho, porque eu não sei qual é a diferença de jogar pilotão. O jogo pesa um pouquinho no pilotão e quando é aleatório, o jogo não pesa tanto. É uma coisa meio assim, meio tremenda ali. Deixa eu ver, pegamos um clã aleatório aqui. Vou pegar esse rapazinho aqui que tá escondido, que provavelmente seja um Scorpion. É não, rapaz, que é isso? Olha. Um Raesh, não. Não deu. Esquece o nome do robô, mano. Pegar os faroles. Onde tinha uma vez que já tava na base dos caras lá metendo chibatada nos caras. Chega uma vez. Opa, links. Levei uma chinelada aqui gostosa, hein? Ah, voltei. Ah, mas eu desnatei. Quanto é que eu tô, meu Deus do céu? Chega, voltei. Tô vivo. Obrigado, alguém tá me dando o farol. Isso é ruim, tá? É ruim, mano. Valeu. Tá aí o rapaz fazendo aqui a suporte. Cadê aqui, você, opa, partiu, ah, safado, bem na hora que eu peguei, meu irmão. Ai, Crisinho, chega, papai, morre, não acredito não, cara, que faltou munição, meu irmão, Rave, filho de uma mãe, vem cá, ai, ele levou a lapada do Cris, safado, mano. Tô perdendo, gente. Gente, a STF aqui. Ui, chamado os caras da STF aqui, mano. Não gosto, não. Pega ali, Maverick. Pega ali, o Mike tá aqui, não. Mike, você é conhecido, Mike. Até pelo meu filho aqui. Você é conhecido, Mike, como Mike Papakill, mano. Rapaz, Mike. Até você, Mike. Pelo amor de Jesus, mano. Até meu filho tá dizendo que você é Papakill, mano. Isso é culpa do Fujo, porque a filha diz que você é Papakill, mano. Ei, cheguei pra festa. Matei um. Vou entrar dentro do seu escudo, meu patrão. Bora. Titã. Partiu. Vamos embora. Essa, entrei no grupo lá. Beleza, meu querido Ailton. Beleza, mano.
Fuji pegou agora. Que foi, Fujuzinho? A gente não sabe nem como havia um robô, gente. Os caras estão especulando, né, cara? Mas é assim mesmo. Aí eles viram só aquele lá, aquele videozinho, não sabe nem como é que vai ser, mesmo o protótipo do bicho. Eles mostram o negócio, depois vem com outro. Hey, Victor, vai morrer, velho. Vou fazer tu fritado mesmo. Partiu. Você que também tá sem clã, galera. Você não tem clã pra jogar, você tá num clã gringo. Quiser fazer parte do nosso clã Tech War, é só dizer aí, mano. Eu já adiciono vocês aqui, beleza? Agora tem que estar participando do grupo, beleza? Do WhatsApp e entrar no nosso Discord pra jogar pilotão quando a gente for jogar, beleza? Lembrando o quê? Nosso clã, galera, quem for usar, não é um clã competitivo não, beleza? A gente joga pra se divertir, pra ajudar você a crescer ali e montar, mas não é um clã competitivo aí como os clãs do RBR. Outros clãs aí, bruto não, cara. A gente joga pra se divertir, não é aquela fanatismo de, porque eu tenho que ganhar, você é um filho da mãe, porque não ganhou. Não. Perdeu, se perdeu 10, perdeu, se perdeu 15, perdeu, se ganhou 10, ganhou. É pra gente se divertir no jogo, não é pra querer ser o melhor clã do mundo, não. Eu não faço questão disso, não. Aqui é pra gente jogar, se divertir junto, crescer, ficar forte. Dando suporte. Ei, fica olhando pra mim. Isso. Você vai se apaixonar por mim aqui. Venha pra cá. Curiel. Não sei não. Não sei não quem é esse não. Não, vai pra lá, vá. Aí, ó. Ó, Lohan. Ó, o cara vai voltar, Lohan, ali, ó. Já sorteio. Já sim, meu querido. Já sorteio duas, ô rabugento, meu amigo. Daqui a pouco sorteio mais uma. E vou queimar o tchonchonga desse rapazinho aqui. Queima o tchonchonga dele. Ei, fica cego, não tá vendo ninguém, bicho. É pra me ver. Vem cá, rapaz, você tá fugindo de mim, rapaz. Eu lhe quero. Vem cá, meu lindo. Olha, gente, mata esse safado, esse bicho. Ei, olhe para outro, não, olhe para mim. Você só tem olhos para mim, curiei. Só para mim. Exatamente, fujo. O clã é pra evoluir, não pra competir. Evolução é uma consequência da jogatina que a gente faz, né? Mas não é focado em você vai ter que ir, você vai ter que ter 1.000 pontos, 3.000 pontos, 10.000 pontos, mas não. A gente pede o quê? Que você seja ativo no jogo e no clã e também nos grupos do WhatsApp, né? Mas não necessariamente vai ter pontuação que você tem que atingir meta, não, não. Nosso clã não é assim. Então, se você quiser participar do nosso clã, só falar aí, ó. Que a gente coloca vocês aqui, beleza? Hello, bro! Hello, meu amigo! Quanto sorteio vai ter hoje? 4, rabugento. 4, meu amigo. Yes, giveaway. Datapad preto dourado de 109 pilhas ou 189 pilhas. Seu Luiz, caca, seu fã chegou. Qual? Quem é o fã do Luiz, Odin? Indra, acho que eles estão falando por causa daquele negócio que suga a vida do robô. Só sobre isso. Essa pra ganhar arma piro só comprando datapad só, mano. E do datapad supremo lá, mano. Se for do Xainha, não vai rolar, não. E é carinho, viu, mano? E é carinho. O Irakid. Infelizmente, eu vou sorteando, né, mano? Olha, Alcide Bruno Patrola. Valeu, Patrola, meu amigo. Tamo junto, mano. Obrigadão aí pela... Caramba, 52 na live, cara. Ei, isso é... Tá bom demais, graças a Deus. Obrigado aí, gente, pela colaboração aí, pelos likes, beleza? Não esquece do like. Passou, like, beleza? Vamos aí, cara. Eu preciso de vocês pra continuar sorteando, né? Sem vocês... Não conseguimos sortear, mano, né? Temos metas a bater todos os meses, né? Eu, TLH, galera aí que ajuda a comunidade brasileira aí. Menino, que pega choque do trovão aqui, caraca. Eita, bicho, vamos ser fritado aqui agora. Eita, que clã é esse? Eu nem sei que clã é esse, galera. O clãzinho aqui é meio sinistro, hein? Não gostei. Epa, vem. Olha, chega, passou direto. Ei, vem cá. Vem cá, meu patrão. Ei. Que mug do mal do cara. Vixe, Maria. Chegaram os caras aqui na... Menino.
Apelo da bexiga, esses bodes de shot da poxa, mano. Vai pra lá. Travou? Caramba, mano. Aí, eu acho que deram um buff de novo, gente. Sabe em que? No bode. Na habilidade dele de rebolar o cara pra chibata que ele pariu, porque... Meu amigo, o bicho tá rebolando o cara na casa de Cacildes, mano. Deram um buff secreto de novo aí nesse bicho, cara. Não tá normal, não. Ele não tá puro, não. Ele tá dando umas habilidades supremas. Eita, lá vem o bicho de fogarel aí, filho. De fogarel. Esse move, filha da mãe, doido. Esse filho de fogarel é do mal, cara. É apelo, viu, mano? Ah, me lasquei. Isso, mira no YouTube. Mira no YouTube que tá fazendo live. Pode mirar. Espanta o YouTube. Cabra de choque, é. Cabra de choque, mano. Vou falar pro Edson que você tá usando conta fake. Quem fuja, hein? Aí, fuja. Opa. Vamos lá, galera. Vamos lá. Menino, é um batalhão. Eita, botei. Me travaram. Como é que o cara me travou aqui? Botaram ali um... Badware ali, gente. Se liga nos Badware. Vixi, torraram o titã do Ronuco, cara. Aqui, galera. O Wave aqui em cima, olha. Assista. Ah, bicho, me cegou, doido. Vai ficar só me vendo também. Pega, ó. Pistado. Opa. Meu amigo, que clã é esse, meu? Meu amigo, que é isso? Aí, gente, isso aqui é campeão, viu, gente? Que é campeão, meu amigo. Que é partida de campeão, não é partida fraquinha, não. Que a gente... Que, não vou nem citar aí nomes pra não prejudicar, mas que a gente vê uns vídeos aí meio duvidoso aí que o cara na campeão faz 200 kills. Aqui é campeão, gente. Aqui é... Aqui o cancão pia, meu amigo. Só um minutinho, gente, só um minutinho. Que o cancão pia. Só os meta suprema, cara. Aí, Edson, verdade que o Mike paga R$300 pra quem entra no clã? Fã do Mike, ó. Esse fã do Mike é quem, ó? É o Fujo, né? É verdade, fã. Primeiro você me faz o Pix 50, depois do... Senhor, vocês, viu? Só resenha. Mike me disse que o clã é pra competir e brigar com o Cronos RBR. Coitado, meu amigo. Contra Cronos é complicado, meu amigo. Os caras usam muito hack ali, aí fica difícil. Pra RBR, jamais. RBR é outro nível, mano. Mano, vou ter que dar... Ter que sair. Beleza, meu amigo. Ok, Joel. Vapor, que clã é? Pois é, mano. Esse clã é esse, mano. Supremo. Deus me livre. Eu vi lá, Ronaldo. O titã do Ronaldo pulou. Não deu 2 minutos, tirou as pernas, cara. Caraca, mamão, meu amigo. Esses bichos ali não tava normal, não, cara. Natural, não. Só podia ser, né? Italiano ali. Caraca. Aí não. Já tem até um fã aí, ó. Do Mike aí. Quem é o fã do Mike aí? Que mudou o nome aí. Que parte. Ô, Midian, você é doido, mano. Boa, Joel. Valeu, meu amigo Joel. Tamo junto, mano. Valeu, Mike. Que bruto titã. Pois é, né? 3 Eiffel e 2 Bedwell, mano. Boa noite, meu amigo Mike. Tamo junto, mano. Mas vamos lá. Sai não, Mike. Vamos lá. Vou sortear mais um aqui, mano. Fica aí. Segura aí. Exclamação aí. Luz. Vamos lá, 40 segundos, exclamação luz para a terceira arma, beleza? Sorte para todos aí, boa sorte para todos e vamos que vamos.
Pera aí, gente, que a gente tá pilotando novo. A gente fala, joga novo, só sortear aqui. Exclamação Luiz. Bora lá, bora lá. Deixa eu ver se o Nightboot tá fazendo a negócio aqui, né? Eu acho que ele tá funcionando aqui. Esse Nightboot tá bugado demais, mano. Filho de homem pra bugar. Vamos lá, galera. Exclamação Luiz. Vocês têm agora 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O vencedor foi você, meu amigo. Foi você, meu amigo, meu amigo, meu amigo. Victor War Robots. Beleza, Victor. Manda aí 30 segundos sua ID, meu amigo. 30 segundos sua ID e plataforma aí. Bora lá, bora lá. Victor, manda aí sua ID, Victor. Parabéns, meu amigo. Nunca... É laranja? Não, mano. Foi... É, eu acabei de ver o hangar dele aí, ô Kaique. Foi o que pediu pra mim ver, eu acho. 20 segundos, viu, Victor? Pra mandar? Contando, viu? Se não mandar, eu sorteio outro. 15 segundos, viu? Olá, amigo. Olá, Tiano Alfa. 10 segundos, Victor. Cinco segundos. Valeu, Jorge. Valeu, mano. 'Kay, galera. Não deu pro Victor, beleza? Já era. Encerrou. Vou fazer o outro, beleza? Já foi. Vou fazer novamente aqui. O outro aí que eu sorteei foi você, meu amigo. Vamos ver se ele vai mostrar aí. Cuca! Vamos lá, Cuca. 30 segundos, Cuca. Mandar também a ideia aí. Aí, o Cuca mandou aí, ó. Fujam, por favor. Cuca de novo? Não, mano. Deixa eu ver aqui o ID do Cuca aqui, gente. Segura aí, gente. Deixa eu ver se não é uma conta fake. M. Q. S. Oxira aqui, Tchon. Como assim, mano? Me explica isso aí, a situação aí, Irakitio. Quem é o Cuca? Como assim? Vamos lá. Irakitio, você é o Cuca ou é o Cuca ganhou e mandou seu, o ID seu pra ele? Como é que é? Vamos lá, galera. Vamos lá. Eu preciso entender, Irakitio, isso aí, mano. Sou esposo do Iraqui. Ah! Tá bom, tá certo. Beleza, beleza. Aceito, tá aceito, tá aceito. Ok. Beleza, beleza, beleza. Anota aí, por favor. Anota aí, Fuji, por favor. O do Iraqui, tio aí, mano. Ok, isso aí pode, cara. Pode ser. Sua esposa, eu só não deixo o mesmo cara, o mesmo celular com duas, três contas. Ele é massa e pode. Ou se você, vamos supor que você ganha aqui, de repente, vamos supor que o Fujio ganha aqui, ele quer dar um para o Kaique, dar arma pro Kaique. Pode, beleza? Deixa que tiver na live. Eu não deixo um cara que tá participando, o cara tá em casa coçando o saco, dormindo, e o outro participando por ele. Eu não deixo, mas se tiver na live também, acompanhando a live, eu deixo, faz isso aí. Até que enfim, já que eu não ganho, a esposa ganha. Pois é, aqui. bora lá, Ronaldo. Mais uma. Então, galerinha, anotou aí, por favor, ou Fuji? Manda pra mim lá, meu lindo. O Durekitio aí. Ok? Vamos lá, TG Maverick.
importante é que foi um parceiro aí nosso, cara. O Irakit é um cara aí que a gente, todo mundo conhece ele, né? Tá em todas as lives da galera aí também, BR. O ruim é quando é realmente contas fake, fakes mesmo. Um cara que tem 200 contas. É, vamos embora, só três mesmo. Tá com medo? Tá com medo, Nil? Tem medo não, pai. Vou chamar todos os meus parentes pra me ajudar. Pode ficar à vontade, mano. Desde que seja salário diferente. Agora eu não deixo você participar com 10 contas do mesmo tempo. Só você, entendeu? Mas você pode, mano. São pessoas, espectadores diferentes. Beleza. Beleza, Rabugento. Tá aí, olha, meu velho, que tá mandando um cheirão pra você. O Rabugento tá mandando pra você, meu velho. Assim eu deixo, mano. Isso aí não importa, não. Só não deixo como acontecia, cara. O mesmo cara com 15 contas, só ele ia botar as contas tudinho pra sortear, é outra coisa. Aqui ela tá assistindo aí, né? Junto com ele. Se você botar, quiser botar sua filha pra assistir, seu filho, e tentar aí, também pode ficar, mano. Vamos lá, Maverick. Pula na onde? Vamos lá na base. Aqui, aqui, aqui. Pegar o terrack aqui. Ai, Mendezinho. Ah, meu Deus. Pô, mesma hora, mano. A gente voltou junto. Aí é osso, viu? Pega aquele rapaz lá em cima ali. Ô, mira, ré, cebola pra ficar. Ixi, olha onde eu pulei, meu amigo. Olha onde eu pulei. Onde eu fui me meter. Meu pai do céu, contra o ferrinho, cara. Tô meleiro. Tá zoadinha aqui, delificador, gente. Normal, não se preocupa não. Vai morrer eletrocutado, ultimate. É, ou não, né? Ei, o bicho aguenta pancada, cara. Aguenta pancada. E eu me lasquei que eu não vou. Eita, fiquei. Mirrei. Aí segura o farol. Tome. Valeu, meu amigo Mikezão, meu lindo. Obrigado, meu amigo, por comparecer aí, cara. Você tá ligado que tamo junto, né? Fuxa, você anotou, Fuxa, aí o do Zurekit lá, mano. Ei, olha só pra mim, viu? Nossa, isso aqui é comigo, Japinha. Japinha. Pera aí, Ronito, vou dar suporte, Ronito. Cheguei, Ronito. E o bug normal. Aquele velho bug, delícia. Isso, mira em mim. Que. Pô, cara, cadê? Ô, mirazinha. Pela. Meu amigo, que mira é essa, meu amigo? Parece que. Né? Pioraram foi a mira. Opa, tem um bad wire aqui, um bad wire. Gente, tem um bad wire aqui, gente. Olha para mim, bad wire. Esse tá bruto, hein? Esse tá correndo só a poxa. Falso provérbio. Isso. Olha o nome do cara. Vamos tostar ele. Olhe para mim, seu cara de cru. Opa, Indra, pera aí, amor de Deus. Abre, hein, achando aqui, ó. Uma brincadeira, neném. Vai me curar isso. Tira, tira isso. Tira um pouquinho. Vamos lá, gente. Tô segurando aqui. Vamos. Indra, vamos assar uma lulinha agora. Ih, o cara se matou? Não. Pulsionar o Wave ali, já pulsionar o Wave, falei o japonês, pulsionar. Ai! O bicho tá de fogo, gente! Caralho! Ei, só me veja, viu? Você só vai me ver. Fuja não, pai! Tá fugindo, pai! Chega, pai! Eu chego, pai! Isso! Cara, botou escudo de novo! Não, meu amigo! Tá meio estranho esse titã! O cara tava com escudo! Botou escudo de novo, meu amigo! Faz nem. Ei, olhe pra mim! E bora, galera, correr aqui, bora correr com o bicho. Dá pra ver? Deixa eu botar escudo novo. Vou pra cima dele, gente. Vou pra cima dele, ele tá fugindo. Isso, ficou de costas. Isso, vai. Isso, agora é minha vez. Que é isso? O cara botou escudo de novo, sim. Bora, rocha. A rocha. Rocha mais. Meu irmão, bicho tá errando.
Ah, tá estarcado aqui, mano, com certeza. É isso aí. Eu protejo você, vai, vai, Rendal. É nóis. Bota cura aí pra. Isso. Bota cura, Rendal. Bota cura, Rendal. Bota cura, mano. Tô segurando aqui o bicho, Rendal. Cura a gente. Ah, deu certo. Deu certo, deu certo, deu certo. Se eu não anotei, eu quero ganhar. Que é isso, fugiu? Que é isso? Minha chance de já era. Tem muitas pessoas na live pra mim, mano. Essa nunca. Calma, Ailton. Você. Assim mesmo, mano. Tenha paciência que você pode ganhar, cara. Tá fazendo suco? Eu quero. Passo, vou mandar via Pix pra você, viu, Fujo? Sabe qual vai ser a última investigação pra ganhar o cartão vermelho? Sei não, aleatório. Ainda não, mano. Ninguém sabe, né? Quarta-feira vamos ver, mano. Que vai, o que, que o jogo vai pro. Eu espero que o jogo tá fazendo tanto esse suspense todo. Espero que seja algo decente, né, cara? Algo que realmente seja útil pra todo mundo, né? Pra quem se esforçou de fazer aí e tal. Tanto os prêmios do site, como os prêmios daqui, né? Porque é só dois prêmios, gente. Eu acho que vai ter mais prêmios, né? Era pra ser. Cada missão ali tem um prêmio diferente, né? Vamos ver, mano. Aleatório é matar. Sim, não, isso aí é, mano. Ah, é mesmo, é aleatório. Tem lá, mano. No caso, é isso mesmo. Obrigado aí, eu tô viajando aqui. Ele matar 200 aranha. Tem mais, só mais uma. Olha lá aí. Mais uma arma, mano. A outra arma, gente, tá lá no short. Vamos lá no short. Edson, confere as ideias, eu não confio no Fuxa. Ai, meu amigo. Para conseguir ligar a tapera vermelho. Que vem as armas completas na investigação, precisa fazer justamente. Interessante a batalha, vamos ver, Edson. Para ver, mano. Dois Bad tretando, luchador e o coitado do Rendal perdido no meio. Mas ele deveria estar dando suporte ali, mano. Ele ficou só aumentando meu dano, mas era pra estar me curando também ali, cara. Né? Curando ele, aproveitaram. Acho que foi investido muito ouro pra apenas cartão ouro vermelho. Esse pilotão com vocês é bom demais. Bora, bora. Por que é bom demais, Dinha? Como assim, mano? É bom de jogar ou é mais fácil? Ou como é que você tá dizendo assim, mano? No bom e que sentido? Acho que. Ok, o link. Link, link. Eita, agora o link, cara. O Fujo, consegue pegar o link lá do meu amigo Fujo? Do. Esqueci agora, mano. Do short pra mandar aí pro Alaí. Por favor, pro chato aqui. Se puder. Eu agradeço, Fujo. Você é meu parceiro ajudante, cara. Eu ouvi falar que vão dar dois cartões azul pra quem fazer a investigação. Rapaz, se for isso, Mike, eu vou chorar, mano. Você é doido, hein? É safadeza. Chama aí se for fazer mais um. Chama você, meu amigo. Agora, meu patrão. Deixa eu ver aqui. Agora aqui, meu amigo. Mandei aqui, Nova. Aê! Já falando investigação, tipo fazer duas kills com o Léo. É, mano, fazer duas kills com o Léo é o seguinte: bota arma de longa distância e joga aqui partida mortal, mano. Arma de 600. Entendeu? Teve shot com sorteio de arma. Sim, Alfredo, Paulo. Pedi pro Fujo mandar aqui, ó. Acho que ele vai mandar aí, mano, beleza? Vocês são gente boa. Somos fortes juntos. Beleza, Dinho. Valeu, mano. Tamo junto, cara. Investindo ouro, célula e pulso tempo. Acho que quem fizer a investigação no set de jogo vai receber mais que eu peço. Rapaz, eu queria que você consegue não, mano. Consegue sim, ô. E é nessa fata. Tá aí, galera. Ó, o Fujo mandou aí, ó. Ele mandou aí, ó. Sorteio do shot aí, o link, beleza? Quem não foi lá ainda, manda ver aí. Victor, Pelotão BR. Sim, Pelotão BR, mano. Edson, eu acho que temos que enfrentar novamente o Bastião, vai ser muito legal. É legal, mas eu não. É legal, mano, mas eu não curto. Eu não consigo fazer a última missão, não. Dá um furvião no cérebro, mano. Não consigo, não. Aleatório. Usa uma nave de ataque. Fiz com subdu e laser. Subdu ajudou muito.
Ah, no caso funciona se o cara usar uma. É, pode ser, né? Usar uma arma, deixar ele enfraquecido e terminar o serviço. Obrigado, Fujo, meu lindo. Pela sua assistência, meu querido. 9h30, eu tô encerrando a live, beleza, gente? 2 horas de live, tá bom? Aí, 9h30, eu faço aí. Ixi, pegamos o YouTube ali, ó. Alex WR YouTube, da Alto. Ixi, agora vem um clã forte, hein, mano? Os caras da Alto, da D&D aqui. Pegamos os caras da D&D também, rapaz. Eita, esse bicho aqui tá bruto. Ui, papai. Papai, devagar, meu filho. Devagar. Morreu? Morreu? Morreu, papicho. Tá pensando que é pirureca que é braba, meu amigo. Piruireca. Eita, que é pirureca. Eita, bichinho. Mas já pega um 3 farol. É isso aí, galera. Vamos lá. Será que o bolinho aguenta aqui? Vou pegar esse rapazinho aqui. Chega, neném. Vamos lá. Eu sou doido. Eita peste. Tem um bode aqui também. Me travaram, meu irmão. Não. Deixa meu bode vivo, caramba. Ei, ouça, mano. Opa, neném. Quem apareceu aqui? Ei, meu patrão. Deixa aqui, bagunça aí, viu? Na minha base. Está de fengibal, cara. Cara, 200 caras nesse cara. Morreu, valeu, galera. Quem matou? Knop. Esse bicho é bruto demais, o Knop, cara. O cara botou que novo, cara, o YouTube aqui, mano. Acho que é YouTube esse bicho. Opa, chegou o Mendes pra dar suporte. Delícia, hein? É um bad way, galera, ali, ó. Poxa, meu. Aí já tá na base o bad way. E aí quebra, hein, mano? Ah, não posso mudar de robô, não, gente. O bad way aí, vamos botar titãs, gente. Gente, pelo amor de Deus, chega pra cá. Me deixou. Eu certo, só tenho olhos pra você, né, safado? Sim, senhor. Não tô preocupado, não. Agora nós brinca. Eita, poxa, Bedu é do lado, Bedu é do outro, Bedu I, Bedu Eio. Caramba, mano. Ei, bota esse bicho pra lavar. Passa embora. Ah, esse aqui eu vou ser. Não tô nem vendo. Cadê o bicho que tá cego? Me cegado 3 vezes, meu amigo. Tô vendo nada aqui. Vai! Rapaz, o cara botou pra me cegar lá na casa de chapéu. Matou, mano. Liga o ovo. Deu não, gente. Maria, o Beduel me cegou 2 vezes ali, cara. Complicou, mano. Esse rapaz. Cadê? Ali chegar perto do Ronito ali. Dando na testa do Typhon na madeira ali. Mano. Tem ferro, sei lá, acho que é ferro ou madeira. Mano. Tô chegando, Ronito, pra dar suporte, Ronito. Ronito, meu amigo. Cheguei, Ronito. Já pulei esse motor do chifre do bode e réu. Olha aí, ó. Typhon. Já chamaram meu Typhonzinho de Typhon. Como é que é? Não esqueci o nome, mano. Typhon pirata, tô muito doido. Esse cara aqui, aliado é inimigo, não dá nem pra ver aqui. Peste. Typhon aqui é bruto, meu irmão. Menino, também fui atracutado com força, hein? Aí, 2 bedway aqui, mano. O cara quer porque quer me espancar, meu irmão. Tu vai morrer, morreu. Morreu. Perereca morreu pro Typhonzinho, mano. Chega. Ui, neném. Isso, levantei. Opa, que brincadeira, bagulho. Caramba, mano. Consegui não de fazer a batalha de escudos, não, mano. Você viu lá, cara? Olha a quantidade de badway, meu amigo. Gente, eu tô vendo um negócio. Eles deram tanto desse titã pra todo mundo. Tem tanto sorteio desse titã. Os gringos, né, sortearam 50. Teve mais 50, mais 100, não sei quanto.
Eita, que a partida ficou doida aqui, gente. Eita, falhas técnicas, galera. Aí. Mas vai ficar, deixa eu bloquear isso aqui, gente, que aí fica melhor. Muita concentração. Ficou tão, um negócio tão bagunçado, que vocês vão ver, cara. Vai se tornar muito chato quando tiver um pilotão bad way contra pilotão bad way, meu amigo. Bad way. Vocês vão ver, cara. Vai ser todo mundo com esse Titã. Todo mundo usando ele. Vai ser umas batalhas infinitas, cara. Aí, olha o apelo aí, gente. Ronilton, olha o Titã do Ronilton aí. Bota ali, Ronilton. Deixa eu ver aqui, galera. Falando aqui. Edson consegue pilotar no mestre. Mano, deixa eu ver. Vê se o Fuji. Deixa eu ver aqui como é que tá aqui o meu. Só aí você, Fuji? Acho que sim, eu dou uma cargazinha, mano. E a gente joga. Lá depois das 10. Pode ser, Fuji? A gente joga sim, mano. Bastião, levei Dagon Bride, porém não consigo fazer 130 aqui na fase 1. 3 milhões de dano, mas. Ah, eu nem tento, Denha. Eu nem tento fazer isso aí, mano. Partidazinha top, fiquei em 4, levei. Ó, o Ronildozão aí botando pra descer, cara. É, Maverick, dessa vez a gente levou chumbo, viu, mano? Aprimoramentos de Titã, 10%. Bônus de corporação, DSC, 10%. Que miséria. Lá vem empurrar. Não, meu amigo, eu tô liso. Eu não quero comprar. De novo, homem, já sei, mano. Só um minutinho. Opa, não conseguiu o que no placar. Vamos lá, o Marcozinho foi. Mil bichinhos lá pra ganhar uma arma. Eu preciso fazer o que nesse placar, hein, gente? Vencer batalha, destruir inimigo. Por. O que aqui? 1 milhão causado. Aprimorar drone. Ah, aprimorar drone aqui eu consigo depois. Eu vou conseguir. Se tiver um negócio de drone aí, eu dou para nesse drone. Rio do Farol é a primeira divisão. É a primeira divisão do WE. É sim, mano, é uso. Eu fiz no máximo com o Xador, ficou difícil. Levei Bastião com o Curie, Feng Bao entrou debaixo dele e já era. Quero ver agora a Batalha dos Escuros. Fiz tudo ouro, né? Rapaz, mesmo com o peso desse Orkan Typhon da Atlética. Da atleta da Coreia. Assim era ir aqui. De bicho corre, meu amigo. Criminoso. É isso mesmo. A palavra é essa, Fuji. Criminoso. Tá fantasma, sim. O bicho tá mais do que fantasma. Ele tá. Fórmula 1. Meu Titã. Newton Curvin aí. De Cinder Show. Legal dessa Ultimate que ela recarrega bem rápido. Sim, mano. É brutal. Simon Mello. Salve, amigo. Tem alguma informação sobre a missão 10 de anomalias? Não sei o que era pra fazer. Obrigado. Missão 9 do Pau montando. É exatamente aí, ó. Simon, o pau a Thunder, cara. Vazou o Nubank com 7 mil reais devendo, né? Só se for, né, Fuji? Vai vir nef nesse Titã logo. Vai sim, Scandal, com certeza, mano. Foi tanto bug que eu apertei o botão aqui de puxar a live e saiu, mano. Foi isso aí aqui, tá ligado? Deu ruim antes. E você e o Rafael, mano. Dá sim, Fuji, a gente joga sim, mano. Acho que a gente joga assim, marca aí com ele lá. Depois das 10 a gente entra, pilotãozinho lá. Não abro mão da habilidade do Typhon, me ajuda muito contra esses robôs chatos, principalmente com ele. Não, fica ao critério, né, mano? Eu prefiro ele voando. Ih, saiu o pilotão, saiu do pilotão, não foi? Foi. Não, tá bom, pilotão por hoje, galera. Vamos conversar um pouquinho aqui, vou já terminar a live. Lançaram 2 titãs em 3 meses. Pois aí é, vai vir outro, né? Vai vir o robô agora e provavelmente outro titã no próximo aí, assim vai, né? Esses mexicanos são muito fortes. Tem youtuber, né, Ronil? Tá aí moral. Os caras estavam com o pilotão fechado. Tava assim, Matheus. Matheus, meu amigo, amanhã tem pilotão WR no clã, mano. Apareça, depois das 7h30 a gente tá lá no Discord, mano. Você não deu um. Já que você não pode Discord, né? De repente você dá um up pra gente lá que a gente chama você. Desta vez não consegui matar. Pois é, mano. Upar uma Thunder, missão 10, próxima é a de ouro. Ah, você tá na de.
Ah, pera aí, mano. Você tá na de ouro, né? Da repa de ouro. A 10 é qual aqui? Deixa eu ver. A 10 custa... Vai botar a roupa, vá. Vá. A 10, não, você tá de ouro, mano. Conto na investigação. Sim, mano. A 10 é pegar dois farol com o Titã Kid, viu? Pegar dois farol com o Titã Kid. Na corrida do farol. Tem que ser corrida do farol. Titã Kid. Beleza, Simon? Ontem tava 20%. É, meu amigo. É assim, o jogo é cruel, mano. Quero mais uma promoção de 30% ou mais gastar mais. 30% não vem não, mano. Tô querendo torrar meu voo. Torrar também. Se vier a promoção, eu torro também, o Fujo. Um bad way consegui levar. Eu vi lá, mano. Aquele Typhoon lá, aquele Curie também, bicho, deu trabalho, você levou também. Eu consigo pegar dois farol com Kid, nem corrida farol. Depois da primeira, pego o Parratana. Exatamente, mano. Alguém sabe? Valeu pelo pitão. Valeu, Dinha. Depois a gente vai mais, mano. Beleza? Obrigado aí, cara. Obrigado por chegar aí e jogar esse pilotãozinho junto, mano. Essa missão é upar apenas um nível da Thunder? Sim, Kaique. Apenas um nível da Thunder, mano. Preciso evoluir o drone armadilho para o PVE. Rapaz, eu não sei se tá funcionando bem o armadilho para o PVE, não, Dean Winches. Eu tenho um, não vejo muita diferença como era antigamente, não. Que o cara ficava invencível, não, mano. Talvez não esteja funcionando como antes, não, mano. Tenho 500 microchip, eu acho. Mas acho que 500 microchip dá para chegar ali, é pegar legal. E ganhar a partida também. Não, precisa ganhar a partida não, Kaique. Não, é só pegar dois farol e pronto. Também já seria demais, né, mano? Ganhar a partida com o Kid, cara. O cara vai pegar dois farol no sufoco da bexiga e perder a partida. Aí é osso, mano. Aí fica chato, né? Edson, quando vai ser o sorteio do short? Quarta-feira de manhã. Não, amanhã à noite. Amanhã à noite eu faço sorteio. E posto na quarta-feira na aba comunidade, beleza, Di? Quais serão os prêmios? Não sabemos, Gonçalo. Não sabemos, meu amigo. É, mas não. Então, mano, não tá funcionando desse jeito, não, mano. 10 pra cada kill. Pois bugou pra mim. Não contou o que eu. Sério? Ah, mas você fez, Kaique, depois? Porque realmente eu não sei. Porque as duas vezes que eu peguei o farol, eu ganhei, né? É, não sei também, mas será muito. É muita covardia o jogo botar você fazer com o Kid e ainda vencer a partida, mano. Porque não vai depender só de você, vai depender do pilotão, né? Edson, o Castel fica bom no Ferrinho ou não? Sim, mano, fica bom sim, cara. Pelo fato de que tudo bem que ele não cura mais dano cinza, mano. Que o forte desse drone. O apelo dele era curar o dano cinza, né? Só que é o seguinte, Ailton. O que ele... Pera aí, o cabeção. Forte desse negócio é o seguinte, ó. Você, como o Titã... Como o Fenrir vai estar constantemente em batalha cara a cara, você vai dar o quê? 3 tirozinhos de 15% de aumento de dano. Você vai aumentar mais 45%, né? Ó. Né? Você vai estar ali a 150. Geralmente seu combate com o Ferri é perto, né? Então com certeza vai valer a pena. Vai dar um dano adicional de mais 7% no seu Ferri. E a cada kill que você fizer, mano, você vai ganhar uma habilidade, 10%. Então você vai ganhar. Se você fizer 4 kills, você vai ganhar 40% de velocidade a mais. Isso no Ferri, Ailton, é delícia, mano. Você só não vai ganhar isso aqui, que é a cura, né? Porque agora eles tiraram a cura pra qualquer kill, apenas pra robô que tem a habilidade de stealth, né? Stealth. Que é ficar furtivo. Beleza? Esse drone aqui, sabe o que é bom? Eu quero usar no lock, cara. O cara sai da furtividade e volta. Sai da furtividade e volta. E vai só curando dano cinza, né? Diga aí. Que resenha. É difícil pegar sinal com o Kid, imagina ganhar a partida. É, pois é, aqui. Diga aí, mano. Olha o Demon chegando aí.
Joguei muito pra terminar a missão do quê? Ah, meu amigo, eu joguei e só consegui fazer por causa dos caras do clã, mano. Fujo Zaya falou que é muito bom o armário pra PVE e consegui ir. Com Kid é só dois faróis, é isso que eu dei, Alex, também, né? Mas deve ter bugado pro play pro mano lá. Olha o Thiago, salve Thiago! Valeu, Thiago Nunes, beleza, meu amigo? Obrigado, meu amigo. Links também, no Links também. Boa, galera, vamos ali, só um minutinho aqui. Vamos aqui. Amigo, o bicho tá trabalhando com força aqui, o cooler, a gente já... Mas segura, galera, ó. Olha isso, essa jogatina todinha aí, ó, 41 graus, ó, pra você ter ideia. Então, realmente, cooler funciona assim, cara, pra dar uma refrigerada no celular de vocês, beleza? Quem não tem, quiser providenciar um pro seu celular, principalmente jogando WR, né, que o bicho puxa com força, mano. Então, é uma boa opção. Boa noite, Edson. Vou descansar. Valeu, mano. Mas segura aí, dentro, que eu vou sortear aqui agora, mano. Obrigado, mano. Valeu, Irakitio, meu amigo. Vamos lá, galerinha. Última arma da noite pra você que ficou aqui comigo aqui até o final. Primeiramente, só agradeço a todo mundo que ficou, chegou junto aqui. Aos que me fortaleceram com algum fundo monetário aí, né? O Light e o Scanou. Obrigadão, mano. De coração, tamo junto. Galera que não for membro aí, se quiser ser membro do canal... Só meter o dedão aí de membro, da área de membro aí e fortalecer com membro aí. Eu agradeço ainda mais de coração, você vai ajudar ainda mais o canal aí. E me ajudar também, né? Preciso permitir o Fujo. Obrigado, Fujo. E você, mas não precisa nem agradecer a você, homem. Você é meu maninho, cara. O colo tá dando a vida aí. Tá, mano. O bicho tá aqui já tá... Né? Qual o módulo que tá usando o Shiloh? Tô usando ele aqui. Dois reparo, amplify e um imune, mano. Botando pra descer. Então, galerinha, vamos lá, vamos lá, vamos lá, exclamação OBG, 40 segundos, beleza? Exclamação OBG, boa sorte aí para a última arma aí, beleza, galera? Vamos lá, quem puder me ajudar aí, meter o dedão do área membro aí, ó. Pra fortalecer ainda mais o canal aí. Eu agradeço aí, galera. Sempre um apoio aí. Um estímulo, né? Porque não é fácil ser YouTube, cara. Vocês pensam que é fácil? É não, mano. Tem nossas preocupações diárias, nossos problemas diários. É complicado, cara. Mas é isso aí, mano. Se mais quiser dar aquela focinha, tamo junto. 20 segundos, 20 segundos. Falta 20 segundos. Dez segundos, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E o vencedor foi você. Foi você, meu amigo. Eldis Gon, salves, ok, você foi o contemplado, manda aí sua ID, mano, 30 segundos pra mandar sua ID, Eldis, beleza? Vamos lá, valendo já, viu, 30 segundos, deixa eu ver aqui o Eldis aí. Eu dos Gonzalos é o Gonzalos, né? É isso mesmo? É isso mesmo? Eu dos Gonzalos é o Gonzalo?
Ok, Dena, diga que eu vou outro cheiro pra ele. É o arroba do Gonzalo. Ah, é isso mesmo, pois ele, então beleza, mano. Aê, Gonzalo! Teve sorte, meu amigo! Então pega aí, deixa o canal ver aqui. Viu, Edson? Eu nunca ganho em outro canal, eu fui azarado e tô. Mas calma, mano, você consegue, mano. Ok, Gonzalo, ok, meu amigo. Vou só conferir aqui o ID do Gonzalo. Anota aí, fugiu, por favor. M-A-G-Y-Z. Aí, ó, Eric Gonzalo, é isso? Tá, poxa, o mangado buto. Aí, eu também não ganhei nenhum canal. Pois é, mano, mas é assim mesmo, cara. Acontece, galera. São poucos prêmios pra muita gente. O mangado Gonzalo aí, ó. Essas. Senhor Angar, Gonzalo? E esse daqui, Gonzalo? Seu Angares? Fujam, o que tem que fazer na investigação do jogo. Nossa, da missão matar dos antes PVE. Sim, ok, aqui. Valeu, Ronilton. Obrigado, meu lindo. Amanhã tem pilotão, hein? Amanhã tem pilotão, mano. Falou, S. Não, nem vou tentar mais ir sorteio. Não, que é isso, mano? Não venha pelo sorteio, não, Ailton. Venha pra conversar, galera, mano. Pra interagir no... E aí, nessa interação, você pode ganhar, mano. Tá entendendo? Desanime não, mano. Continua, cara. Continua. Um dia você ganha algum sorteio, mano. Valeu, meu querido. Mas obrigado, mano. Obrigado. Ok. Então, galerinha. Então, parabéns a todos os contemplados aí. Amanhã à noite eu sorteio o do... Como é o nome? O do short. E quarta-feira tá saindo, beleza? O resultado do short. Beleza, galera? Valeu, Dan. Obrigado, meu amigo. Boa noite pra você também, sua família aí, meu amigo. Tem que ter fé, galera. Já ganhei no Adrian contra... Pois é, justamente, Kaique. Graças, Gonzalo. Graças, meu amigo. Pelo like, por comparecer aqui no canal. Apareceu outro Gonzalo agora. Não, esse Gonzalo é esse aí, mano. É, Matheus. É porque lá tá, parece como Eudes, né? Valeu, meu amigo Dan Winches. Tamo junto, mano. É assim mesmo, cara. Muita gente, boa noite pra todos. Valeu, valeu, Alex. Muita gente aqui do canal, mano. Tem muita gente aqui que ganha um, ganha dois. Salve, Caio. Chegou no finalzinho, mas obrigado, mano. Mas é assim mesmo, ó. O Alex ganhou várias vezes aqui no canal. Tem muita gente que já ganhou no canal aqui, pô. Agora tem que tá, você tem que participar dos sorteios, né, mano? Perdi um cheiro porque eu estava no hospital no sorteio. Mas consegue outro, mano. Consegue, Dan. Consegue, mano. Esquenta não. Pera, Edson. Tá errado, Edson. O que, mano? Diz aí, Fujo. Que tá errado, mano. Passou os 30 segundos, mano. Com certeza. Olha. Já foi. Você mandou agora, mano. Não, mesmo que eu dei 30 segundos pra ele, mano. Ele não mandou, ó. É isso que eu falei, ó. Eu desgonzalo aí, ó. Diferente, ó. É, gente. Tá aí, ó. Vamos lá, cara. Vamos ser onde? Vamos ser... Realista, ó, Gonzalo. Apareceu o Eudes, só que o Eudes... Segura aí, galera, eu vou sortear de novo. O Eudes tem 30 segundos pra mandar o ID dele. Não mandou, né? Já passou. Ele mandou aqui, depois de bom tempo, realmente. Gonzalo, passei pro Gonzalo que não foi, hein? Então... É, justamente, mano, não, mas aí, infelizmente, Eudes, passou, mano, passou, temos que ser justo aqui, vou sortear de novo, por quê, cara? Acontece o quê? Eu dou 30 segundos depois que você é sorteado. Eu sempre aviso antes de sorteios que vocês tenham as ideias de vocês em mãos, pra depois de 30 segundos, se não aparecer, eu sorteio novamente, beleza? Então cancela aí a do Gonzalo, apaga a mensagem pra lá, mano.
foi delay da live? Não, mano, não é questão de delay da live. É, pode ter sido isso também, porque pra mim aqui é verdade, mano. Tem essa porcaria desses delay, né? Não, tá certo. É, beleza, Gonzo. É, tem isso mesmo, que eu vejo que o bicho tá com delay da poxa aqui, cara. É, mano, é. Anota aí o do Wilds, cara. Realmente aqui o delay tá grande, tá grande. Eu sei, porque eu tô assistindo aqui também. Tem hora que eu tô aqui, um negócio nada a ver. A live aqui tá passando ainda totalmente atrasado. Mais de não sei quanto se... Então pega aí, por favor, Wilds. Anota aí, por favor, do Wilds. É, também tem isso. Mas é porque como é que ele vai... Eu acho que mesmo assim, tem um tempo não do chato com o negócio. É complicado, cara, aí. Isso que mata. Bom, eu vou falar o seguinte. Nenhum nem outro, beleza? Aí vão ficar chateados, mas não tem problema. Nenhum nem outro. Primeiro, como o Fuji falou, não tem... É verdade, não tem delay não, chato. É isso mesmo, cara. Quando sai lá, é verdade. Então, nenhum Eudes, nem o Gonzalo. Vou sortear de novo, gente. Tem que ser justo. É que, independente se você vai perder, vou perder um inscrito. Se você for um cara de boa mesmo, você vai entender que realmente não tem delay, beleza, Eudes? Realmente, a galera fala aí, realmente não tem delay aqui. O bicho aqui tem nada a ver com a imagem aqui, mas o chat tá direto, é verdade. Não tem delay não, mano. Porque quando aparece lá o ganhador, você já... É automático, apareceu o ganhador aqui. Vou sortear de novo, que vou mudar, hein? Não precisa mandar o D não, vou mandar novamente aqui. É, diga ao Gonzalo aí que deu uma confusãozinha aí, por favor, alguém passe pra ele. Não foi ele que ganhou, beleza? Sortear novamente aqui, beleza, gente? Obrigado, Dinho. Você falou aí, mano. Tem que ser justo, cara. Justiça. Nenhum nem outro. Beleza? Nenhum nem outro. Eu vou sortear novamente aqui. Então se liga aí, gente. Você que... Já dei sua ideia de vocês aí, que tem 30 segundos. Assim que for sorteado aqui, vai aparecer aí o Nightboot vai divulgar o nome da pessoa. Você vai ter 30 segundos a partir do que for divulgado aí do Nightboot. Então já manda aí, beleza? Não da live não, já manda ali, ó. Pra não ter problema, beleza? Então, sortear novamente aqui. Sorteou aí, ó. Nightboot, Lunar aí, ó. 30 segundos, Lunar. Manda. Valendo já, 30 segundos, hein? Falta 20 segundos, Lunar. 20 segundos. 15 segundos. 10 segundos. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, já é Lunar também, hein? Sortear novamente. Não, beleza. Tô sorteando novamente, mano. Vocês vão ter outra chance, beleza? Os Gonzalo, não se preocupe, tô sendo novo. Lá vai de novo. Sorteado novo, gente. Mais um Lunar passou, agora foi... Aí, ó. Agora me diga uma coisa, Scano. 30 segundos, mas me diga uma coisa. Tu ganhou na outra vez lá, mano? Olha aí se o Scano ganhou. Fujo. Eu acho que o Scano ganhou na outra, mano. Por favor, Scano. Tu ganhou em algum sorteio, acho que semana passada, não foi? Scano tá aí ainda. Vamos lá, 30 segundos, Scandor, mas me responda, viu? Valendo já, já foi 5 já. Tu mandou lá, mano, acho que o do Scandor. Ele ganhou, foi semana passada, foi retrasado, mas ele ganhou. 15 segundos, viu, Scandor?
10 segundos, Canu. Não, apaguei, fui. Eu tirei, mano. Ok, zerou. Também escanou. Já era, mano. Vou sortear novamente. Vamos lá. Próximo ganhador aí, ó. Apareceu aí, gente, ó. Samuca. Bora lá, Samuca. 30 segundos. Valendo, viu? Vinte e cinco segundos. Salve, Lohan Sampaio, beleza? 20 segundos. E é, fugiu. Quinze segundos. Sim, está fora do sorteio. O que foi sorteando já foi, Edilson. Não sorteia mais, não. 10 segundos. Caramba, os caras sortearam e já foram embora. Como é, não? 5 segundos. Já era, Edilson. Tangou. Samuca, de novo, hein, gente? De novo, Samu, já era, mais outro. Vou sortear novamente. Saiu já, lá vai. Vai aparecer aí o Nightboot. Era pra aparecer, né? Aí, ó. O Dino. 30 segundos, Dino. Valendo, viu? 25 segundos, Dino. Pode ser. Deixa eu mudar aqui a palavra, então. É, o Dino acho que já saiu, né, gente? Deixa eu só terminar aqui com o Dino. 15 segundos, Dino. Dez. Cinco. Vamos lá. Vou sortear com outra palavra aqui. Cancelar. Toda exclamação. Vamos lá, galera. Exclamação dia. Pode mandar aí, viu? Exclamação dia. Boa sorte, galera. Exclamação dia. 40 segundos, já tá valendo, viu? Exclamação de 20 segundos. Dez segundos. E agora sim, o vencedor foi. Trinta segundos pra você. O Nightboot já tá cansado. Angelo. Angelo aí, ó. 30 segundos, hein? Trinta segundos. 25 segundos, hein, Angelo?
20 segundos, hein? Menino, os caras acabaram de digitar aí, não estão aí. Que segundo. Dez segundos. Cinco segundos. Hoje tá complicado, Matheus. Próximo, hein? No. Decay. Vai lá, Decay. Tá valendo, viu, Decay? Tem, Rafael. Já passou 10 segundos. Tá aí, o Decay tá aí, ó. Finalmente, gente. Tá aí o Decay. Vou pegar aqui o ID dele aqui. Por favor, fui. Finalmente, hein, galera. Aleluia, né, mano? Caraca! Só foi osso, viu? São L, né? I, E, I, N, Q. DK, é você, DK, aqui? Confia, meu, DK aí. É você, meu amigo? Decay, essa conta é brutinho, viu, mano? Ok, meu amigo. Graças, viu? Então, parabéns. Ok, agora sim, finalmente, galera. Finalmente tivemos os 5 vencedores. 5 não, galera, desculpa. Os 4 vencedores das armas, viu? Desculpa, minha galera. Desculpa aí mesmo, coração. Mas aí o que tem que ser justo, tem que ser justo, né, mano? Então, ó, galera, próxima vez vocês se liguem, gente. Apareceu o seu nomezinho ali. É I. É I, Fusion. Não é L, não, é I. Ali é 5-I-E-I-M-Q. Então, desculpa aí qualquer coisa, gente. Obrigadão por essa galera que ficou aí, ó. Chegamos aos 52, né? Participando aí, galera. Obrigadão aí. Tamo junto. Obrigadão mesmo. Vocês que ficaram aqui até o final. Obrigado pela presença de vocês aí. Graças, meu amigo DK. Então. Não tem. Esse aplicativo de sorteio é duro. Não tem esse ano. É porque ele saiu, mano. Ele tinha. Senão ele captou ainda do sorteio antigo. Ele é meio doido, pô. Nightboot é complicado, cara. Boa noite, Zenku. Aí eu tô melancólico. Valeu, meus amigos, minha amigos, né? Que ficaram até aqui. Então é isso aí. Desculpa aí, Eldis. Desculpa aí, mano. Mas, felizmente, temos que ser justos, né, cara? Não adianta a gente tentar passar por cima e de repente dar problema, né? É, não sei, né, Eldis? Mas fica na próxima aí, mano. Na próxima você pode tentar novo e ganhar. Ou até no sorteio lá do short, beleza, mano? Então, galera, que não for aí, chega junto no short. Valeu. Classione Brandalis. Tranquilo, valeu, mano. Obrigado pela compreensão, Eldis. Obrigado mesmo, cara. Valeu, valeu, galera. Valeu a todos. Obrigado aí. Obrigado pelo like, pela presença de todos aí. Pelo pilotão aí, quem jogou pilotãozão. Acho que quinta-feira eu vou fazer uma live, mas é mais pra jogar um pilotãozinho. Ver um zangar aí, se vocês quiserem. Beleza? Então, a partir das 7, entre as 7 e 7 e meia. Se tudo der certo, vou abrir lá. Já fiquem atentos às notificações de vocês, beleza? Então, obrigadão, gente. Boa noite. Fique com Deus. Durmam com Deus. Família de vocês. Tenham uma ótima noite abençoada aí pra todos vocês. Só quero que você confere aí. Não tem esse voto. Encasquetou com o Ângelo, mano. Beleza. Depois veja aqui, cara. No Nightboot. Valeu, galera. Fui. Tamo junto.